thank <music> melô, melô. Melô, melô. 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 Fala, minha família. Muito boa noite. Estamos por cá. Pode tia, episódio número 26. Hoje com o terente Saturnino e o nosso advogado criminalista doutor David Altro. Beleza? Lembrando que é pelo certo sempre, né? Certo é certo, errado é cobrado. Esqueça tudo. Meu irmão, sócio nosso aqui no CT Cast no pode de chácara, Saturnino, satisfação mais uma vez de estar tá aqui hoje completo, né? sem corte, sem negócio de pressa como foi da outra vez, é... né? aquela agonia e doutor também satisfação viu, o senhor eu aqui, vamos tirar essas dúvidas aí do pessoal e é bom policial, oficial da polícia tá falando junto a um advogado criminalista né, pra gente tirar todas as dúvidas e ver como é que funcionam as coisas de verdade, então mais uma vez eu pedi que você se apresente né. O senhor conhece, mas é bom sempre estar. É, é... sempre tem um ou outro aí que é novo e depois eu passo pro senhor, ok? Beleza. Vamos lá, boa noite a todos. Primeiramente agradecer espaço, agradecer a audiência de todos aí que estão ligados, amigos, familiares, policiais, militares, concurseiros. É... Deixar aqui nossa... nosso agradecimento. Nosso agradecimento aí pela, pela audiência. É... Eu sou o Tenente Saturnino, entrei na polícia em janeiro de 2010. Sou aspirante desde final de 2012. Passei na 5 Companhia durante dois anos e alguns meses. Fiquei quase sete anos na Rondesp. Estou há um pouco mais, há quase dois anos na 49 CIPM São Cristóvão. E vou passar a palavra agora para o nosso amigo, para meu amigo de, de infância, Davi, advogado criminalista aí, que vai colaborar muito com a dinâmica de hoje. Boa noite a todos e a todas que nos assistem. Eu queria, antes de mais nada, é, Chaka e, e Cássio, agradecer pelo convite. É uma honra ter a oportunidade de falar aqui nesse podcast, que sem dúvida já é o maior da Bahia e um dos maiores do, do Brasil. Vocês realmente têm produzido um conteúdo de extrema importância, de extrema qualidade, não só para o meio policial, mas para toda a comunidade civil comum. É, então, eu não poderia deixar de começar agradecendo pelo convite. É quase que fraternal do meu amigo Cássio, como disse aqui, um amigo de infância. É, Para quem não me conhece, meu nome é David D'Altro, sou advogado criminalista, é, professor de processo penal, especialista em ciências criminais. Não tenho um currículo tão grande e extenso quanto o nosso, é nosso amigo aqui, Cássio. Um, um gênio desde a infância, viu? Tchaca. Ele é fora, fora da curva. Fora da curva. O <laughs> cara fazia formação, é, é, na época na PM e bacharelado em Direito. Em direito. Na UFBA, um cara realmente fora da curva, com inteligência muito é, muito singular e que, com certeza, engrandece a polícia militar de uma forma briosa. Então, eu sou advogado, como disse, especialista em ciências criminais, estou na área aí já há oito anos, tá? comecei, claro, antes, mas é, na área da advocacia exclusiva apenas, é, há cerca de oito anos, e tamo aí, estamos juntos, vamos bater esse papo para que a gente possa contribuir e dialogar sobre temas tão importantes. Antes de logo lhe perguntar, porque eu sou muito rápido, né? O objetivo. <laughs> o, o objetivo. É... Qual o tema que, que lhe traz mais dificuldade, né? Mais. que dá mais trabalho para o senhor atuar aí na área criminal? Veja só, Thiago, hoje a gente tem. É, uma. um movimento de expansão, tá? Do direito penal. E hoje, o meu escritório ele não só trabalha com crimes voltados àqueles crimes que a gente chama de crimes comuns. Tá? Então, a gente trabalha também com aquelas hipóteses de macrocriminalidade. Que né? chamam, algumas pessoas chamam de macrocriminalidade. E quando você abarca esse tipo de, de delito, você tem realmente uma nuance de detalhes e de informações muito mais específicas. Você está ali no campo da lavagem, no campo dos crimes tributários, no campo dos crimes econômicos. Esses crimes eles acabam realmente por ter uma complexidade maior, em termos de complexidade. Tá? É, muitos relatórios, muitos documentos que são, é, por, por vezes, necessários que a gente tenha um apoio de outros profissionais de, outro ramo, de outros ramos, né? também de outras áreas da advocacia, às vezes um advogado tributarista, é, para que a gente possa fluir ali numa defesa plena, numa defesa bacana. Mas sobre o aspecto do crime. É, comum. Eu diria que os crimes de organização criminosa, os delitos voltados aí a, de alguma sorte que toquem com a lei 12850, são delitos que têm uma certa peculiaridade muito grande. Eles por si só, né, o crime de organização criminosa por si só, e os crimes normalmente que vêm conexos, a gente sabe que o crime de organização criminosa muitas vezes ele vem atrelado a outros delitos, a lavagem, ao tráfico de drogas, Hoje você vê o Ministério Público, por exemplo, aqui da Bahia imputando a associação também, embora eu até ache que a gente está diante aí de um bis idem, né? a gente vai mais à frente discutir o que é, seria você vai, isso. Vai falando, vai traduzindo. Uma dupla punição, dupla punição pelo mesmo fato. Falou da lei aí, ia ter que dizer que lei é essa. Lei de Exatamente, criminosa. lei de organização criminosa, lei 12.850. Hum. Então, são crimes que hoje a gente tem uma dificuldade maior de trabalhar, claro, é, normalmente são fatos que tomam proporção muito grande, né? se tornam operações. Então, essas operações ela, elas têm é, forças de segurança trabalhando em conjunto, tanto na deflagração da operação, quanto é, no momento da investigação. Então, com isso, se tornam crimes mais complexos e crimes realmente mais é, dificultosos, digamos assim, para você trabalhar, para você ali, exercer o um papel defensivo. Isso é muito assediado pelo, pelo crime? Olha, assediado pelo crime, eu acho que o advogado criminalista que é, é porque ele não sabe se portar desde o início. Né? Eu vou usar uma expressão de um amigo, na verdade não é dele, é de um autor chamado Francesco Carnelucci, mas ele cita muito essa expressão, para o seu E ele diz que o advogado criminalista é aquele que tem é, o dever de pisar na lama sem sujar os sapatos. E a gente não pode, em nenhuma hipótese, confundir o papel do advogado criminalista com a pessoa do criminoso. O advogado, ele defende a lei, o advogado, ele defende o fiel cumprimento da lei, das normas, é, defende um processo justo. No, no mais das vezes, a gente está também com pessoas que não praticaram os fatos, né, ou não praticaram daquela forma, excessos de acusação. É, então a gente não, não pode confundir a pessoa do advogado com a pessoa do criminoso. E eu digo isso. Para responder a sua pergunta. Quando o advogado ele se porta, claro, não você ser cego, né? A gente sabe que tal como na polícia, tal como no Ministério Público, tal como é, na magistratura, na advocacia também existem os malfeitores. Né? E esses malfeitores, é claro, eles devem ser punidos, excluídos da classe. São pessoas que não representam a advocacia, eu não tenho dúvida que vocês têm grandes amigos na advocacia, assim como eu tenho grandes amigos na polícia militar, uma instituição que eu tenho a maior deferência e orgulho, sobretudo a instituição daqui da Bahia, polícia militar da Bahia, e o advogado ele tem que saber se portar e dar o limite ao seu cliente desde o primeiro momento. Então eu não enfrento nenhum tipo de dificuldade relacionada ao assédio da criminalidade para é, ter qualquer tipo de participação, ainda que de menor relevância é, com o crime. Eu, por exemplo, Cássio, eu tenho uma eu tenho uma premissa minha que eu não levo nada de pertence é, para o presídio. Né? Às vezes as pessoas acham até que isso é demais, mas eu, no meu escritório, não tenho essa prática. Porque, por muitas vezes, você pode ter, pode acabar até cair numa, caindo numa situação em que você também é enganado, como eu já vi colegas caírem. O cara vai levar ali um sabonete, dentro do sabonete tem alguma coisa e ele acaba se prejudicando. Então, eu prefiro não levar. Prefiro não ter. Eu acho que esse papel é papel da família, é papel de assistencialismo, realmente, da, da, das pessoas que compõem a família do preso. Então, eu me blindo dessa forma e quando a gente realmente se blinda e dar o um limite ali às pessoas que eventualmente estão praticando eventual conduta, praticaram eventual conduta, a gente não, não tem muito esse contato de assédio para incorrer também. Eu, em eu perguntei isso, porque hoje eu tô contra a cabeça, né? Mas a resistência é muito grande de policiais, eles sabem que ele é policial e também é formado em direito, né? em direito. Mas ele é policial e realmente o um policial não consegue separar o profissional. Acha que não tem que defender o marginal. Né? Só que ali está um profissional que precisa levar seu pão para casa também. E há algumas posturas de alguns colegas seus que abraçam de, de uma forma, eu acho que passa do profissional. né? Eu já vi advogados defendendo o criminoso, mas com a postura de que ele está ali fazendo o papel dele, o trabalho dele, para ganhar o pão dele. E a gente percebia que ele é o cara que, porra, estou aqui trabalhando então eu vou fazer o meu aqui o certo é certo mas eu já vi situações também de um advogado tentar prejudicar os policiais para salvar o, o seu cliente né e quando o cara se destaca no, nessa área sabe que o crime vai atrás né e situações aí de, o advogado falou para mim que o traficante do rio ligou para ele querendo é baiano mas está no rio aí como é que é a pessoa defender a, a gente não sei como segundo ele não sabe como conseguiu o telefone ligou de vida aí, pedindo para porque quando o cara alcança o destaque, né? Por esse motivo eu perguntei, e hoje eu já sei separar quem realmente é profissional e quem é vagabundo também, porque, como tem aqui, a gente tem em todos os lugares, como você falou aí. Não é isso, irmão? É. Eu queria só fazer até uma pontuação sobre o que você falou, Tiago, aí, que é muito importante. É, até por isso eu fiquei muito feliz com o convite, porque um podcast é essencialmente voltado à área né, de policiais. E eu acho que esse tipo de diálogo ele é necessário e. Dá um sinal muito positivo para as pessoas que te ouvem, que consomem seu conteúdo. A polícia, ela é amiga da advocacia e ela tem que ser amiga da advocacia, assim como a advocacia é amiga da polícia. Até porque, não raras as vezes, batem as portas do meu escritório colegas de vocês que se envolvem em algumas situações de auto-resistência, que passam. A não ser mais alto de resistência e tornam-se ali inquéritos, e depois denúncias, e depois o camarada tem uma busca, e depois o camarada tem uma prisão temporária na casa dele, e aí ele acha que a partir daquele momento o advogado criminalista é uma pessoa correta. Então não pode ser assim. A gente tem que é, realmente romper com esse paradigma que, embora a gente esteja em lados talvez, opostos, é, naquele momento processual, talvez o advogado defendendo uma pessoa. Que ali está presa ou que já foi presa, e o policial é, representando a versão que ele apresenta desde o momento do flagrante ou no momento da, da operação, enfim, no momento do cumprimento de uma prisão preventiva, temporária, que seja. Mas todos estão em prol de um mesmo fim, que é o alcance da justiça. A justiça ela é uma ideologia abstrata que cada um vai ter a sua definição pessoal de justiça. Talvez o que seja justiça para você não é justiça para mim. Não é justiça para aquele que ele está sendo acusado. Então é importante que a gente tenha essa visão. E é engraçado, é, Cássio, que assim, quando chega no meu escritório é, e em escritórios de colegas, casos envolvendo policiais, a gente percebe que aqueles policiais que tinham uma postura mais assintosa, mais fervorosa com a advocacia, por vezes eles são tocados com a lança do direito penal. E se socorrem à advocacia. Então é o cara que criticava tanto a advocacia, mas que quando ele se vê numa posição de acusado, e claro, eu não estou livre de se acusar, você não tá livre de ser um acusado investigado, Cássio não tá livre de ser acusado investigado. Aí ele dá valor à profissão do advogado criminalista, ele muda essa concepção. Então eu acho que canais como esse devem ser, é, digamos assim, difundidos, né? Brasil afora, para que a gente veja a advocacia como uma amiga da, da polícia, porque ela de fato é. Ela de fato é. E a polícia seja uma amiga da advocacia. Porque ela de fato também é. Nós não seríamos nada sem os policiais militares do estado da Bahia. Eu falo aqui como cidadão, como advogado. E vocês também, de alguma sorte, teriam dificuldade no trabalho de vocês. A população, em geral, não seria nada sem o advogado, seja ele criminalista ou não. Então, cada um tem o seu papel, cada um tem a sua função. Eu acho que cabe o respeito mútuo a todo mundo. E a gente tem que ter esse cuidado. Não passar o limite da falta do respeito. Eu acho que você está no seu trabalho, está no momento de tensão, muitas vezes. Eu evito esse tipo de. até Na é minha visão, ideia. eu não tenho essa formação ideológica da advocacia. Eu tenho uma advocacia que eu não prezo por isso. Né? Ah, um exemplo. Ah, o cliente está ali no momento de restrição de liberdade da vítima. Eu não tenho nada a fazer lá. Na minha visão. Tem colegas que vão, que querem ali dialogar, que querem tentar. Eu acho que não é o papel do advogado. Meu papel é pré-processual e processual. Levou o camarada para a delegacia. Ele está flagranteado, eu entro. Ele está ali sendo acusado em um inquérito, investigado em um inquérito, eu entro. Ele está sendo acusado em um processo, eu entro. Mas em campo, não cabe o advogado. Na minha visão, com todo o respeito, claro, vão ter com certeza colegas que vão me criticar, mas com todo... Respeito aos colegas que agem diferente. Assim como tem policiais que acham que determinado comportamento é certo e outros acham que não. Né? Então, são, é o campo ali da ideia. Mas o que eu acho importante é a gente ter esse respeito mútuo e admiração mútua. Porque a advocacia ela vai ser sempre um braço da polícia. Principalmente quando a polícia é, é uma polícia especializada é uma polícia que lida com, com, com situações mais sensíveis. Situações mais sensíveis reclamam. Por consequência, respostas mais sensíveis, repercussões mais sensíveis. Então, às vezes, o cara, aconteceu aqui na Bahia. camarada passou por aquela situação de um surto psicológico ali no Porta Barra e, salvo o melhor juízo, se apurou a conduta daqueles policiais que, a meu ver, eu não estava presente, não li o inquérito, não tenho propriedade até intelectual para falar, mas, a meu ver, pelo que foi noticiado, repeliram uma injusta agressão atual que estava havendo contra a Ventura. E eles foram investigados, assim, no primeiro momento, para se verificar se teve excesso. Talvez essa investigação se deu pela repercussão que o fato teve. E aí vem a importância da advocacia. Aí vem a importância de você ter um profissional do seu lado, para lhe garantir também é, um devido processo, uma devida acusação, ausência de excessos. Então a gente está aqui para somar com a polícia e a polícia é com a gente. Vou jogar a bomba no peito do tenente aqui. Antes, eu quero falar que eu me recordei agora do que eu havia comentado. O repórter falou de uma ação de um policial específico hoje, e eu vi ele falando: é, disse que o policial foi preso, esteve pela corredor e aprendeu, estava detido, por lesão, né? Ele disparou, foi um disparo contra um, uma briga de trânsito, ele sacou a arma, o, o cara veio para cima dele, se embolou, os dois tomou a arma e jogou tomou a arma, jogou fora, depois correu para dentro da guarda municipal, ele pegou a arma foi atrás, ele fez o um disparo parece que pegou no olho do, do cara, o cara não morreu não e aí, ele foi preso naturalmente e o repórter chegou e falou que ele tinha que ser julgado pelo crime comum na justiça comum e aquilo me irritou porque na justiça comum, talvez ele não tivesse preso né, ele foi lesão aquele negócio todo, não sei mas ele já estava preso porque a justiça militar é muito mais severa do que a, a, a justiça comum. E aí, é o povo não se inteira das coisas. Não, não. Porque a, o policial militar responde em duas esferas. Né? Militar é comum. E a comum às vezes é mais lenta. O rito, o processo, o trâmite. E cá já é muito diferente. Quer dizer, ele já estava preso. As, a, a, a justiça comum já tomou a primeira providência. E aí o repórter falou isso. Que ele tem ter que ser tipo que aqui é o corporativismo, é isso que eu ia falar. <laughs> não existe. Ela quis, ela quis, ele ele quis, né? Mais uma vez, falar sobre corporativismo, como se aqui aliviassem. Aqui né? é o pior. Aqui é pior. Queríamos nós que a gente tivesse tratamento, é. às vezes, de um, de um, de um, vamos lá, uma pessoa que transgride, é, faz algum crime, executa algum crime. E o tratamento que é dado a nós policiais, que às vezes a gente dá uma, dá uma escapada né, ali do que deve ser feito e acaba cometendo um crime, é bem pior. É bem mais severo. A gente, tem, ser pior. a gente tem acompanhado situações diversas aí, de busca e apreensão, prisões temporárias, e depois que viram aquelas pre preventivas que o policial fica ali tempo, mais tempo, mais tempo. Às vezes a gente dá uma olhada no processo, no inquérito não tem subsídios, subsídios muito vazios, né? e mesmo assim, às vezes, por ser policial militar, fica naquela situação ali durante, pagando aquela naquela etapa. Eu digo como, é né? porque tô. há essa preocupação que, que não sei quem criou, quem inventou, de, de dar uma resposta à sociedade. Né? E a resposta tem que ser dada, mas o trâmite tem que ser igual, como é para o marginal. Eu por diversas vezes vi... É, Parente de traficante chegar em unidade para fazer queixa de uma atuação, de uma ação da polícia e sentar na mesa, na sala, tomar café. E, sabidamente, aquela pessoa tinha envolvimento com o crime e isso causa uma revolta. Né? E, por algumas vezes, o policial tem a, a presunção, de inocência? presunção de inocência. As pessoas comuns. O policial não. Tem é uma posição de culpabilidade. E aí, depois que vai se apurar, por vezes, tem a busca, a pressão na casa do polícia, tem o desgaste, tem aquele lance para dar uma resposta. E quando vai ver, ao fim de tudo, não é aquilo, fica elas por elas, policial depressivo, problema em casa. E são coisas que acontecem, pelo então falo que acontece, porque eu estou fazendo 14 anos dentro da polícia, e eu estou dizendo que acontece. Com certeza. Muitas coisas que acontecem. Que ninguém fica sabendo. Não é Não. isso? Mas aí o que te levou a, a estudar direito, né? O policial atuante, todo mundo conhece, todo mundo sabe. É diária, é de para pra cima realmente do, da criminalidade. Paga seu preço por conta disso. Paga o um meu preço até como, tá caro, viu? <laughs> tá caro. Como tá a, caro, a gente cara, paga, né, mano? velho? Porque é. aqui no Brasil, infelizmente, o certo é o errado, o errado é o certo. E o policial é punido, apenado, perseguido por combater um crime. Né? E aí, o que te levou a buscar fazer o direito, né? Na verdade, é, eu, meu padrinho era juiz quando eu era adolescente. Hoje ele é desembargador criminal. E ele foi o farol da, da família em relação aos estudos. Então, por conta disso, eu acabei entrando na Universidade Federal da Bahia no ano de 2009. Me formei lá. E. É, só que eu me apaixonei pela polícia, né? Uma paixão descarada que eu tive pela polícia. <risos> <risos> e aí vi que aquilo ali era minha cachaça. Tanto que eu nunca tentei sair da polícia até então, né? Eu tentei ser delegado. E foi isso. Né? Acabei fazendo grandes amigos e também acabei tendo, tendo uma maior dimensão. Sobre polícia e direito. Porque nós policiais, eu falo inclusive eu enquanto aluno da faculdade, nós estávamos o tempo todo em contato com crime, mas a gente não sabia de quase nada, velho. Entendeu? A gente não sabia, tipo assim, sobre institutos de, de prisão, tem, das cautelares, né? Prisão preventiva e temporária. A gente não sabia... É, a diferença de muitos policiais não sabiam até então, já vi isso furto e roubo. O cara às vezes se embananava, entendeu? Então, assim, a gente, as condições de, de inviolabilidade de domicílio, é, pergunta, perguntava o policial que é fundada a suspeita, os caras não sabiam. Então, assim, foi isso com que eu fiz ter aquele meu projeto lá na então Rondesp Atlântico. Eu comecei a fazer uma jornada de instruções com temas jurídicos correlatos. A atividade policial, a atividade fim, porque eu não vi isso no, no, no GR, né, lá na, no CFO, e não tenho notícia de nenhum curso de matéria voltada à área operacional que enfrente, enfrente esse tipo de conteúdo, que é tão importante para aquele policial que está ali na atividade fim, atividade operacional, atividade de rua. Porque o que é que eu percebia? As nossas prisões ficavam, às vezes, vazias. Você tinha substratos importantes, ali tinha informações a, a serem colhidas pela autoridade policial, que eram extremamente importantes. Só que o policial passava por cima. Né? E isso foi, é, foi um fato que eu vi uma vez no almoço, lá na Rondesp, no rancho, em que o policial estranhou porque um um suspeito, né, entre aspas, iriam responder à liberdade por um crime assim, relativamente bárbaro. Não sei se ele tinha batido na mão, ele tinha feito alguma arte, assim. Aí ele ia responder em liberdade. E aí o policial criticou. Aí eu fui aquilo ali, comecei a indagá-lo, o que, é que o que é que ele achava de prisão, das prisões, tal, sobre prisão em flagrante tal. E a gente foi vendo a dificuldade, velho, técnica, de policiais tão combatentes como os policiais de Rondesp. Isso era o ano de 2019. Ao não, ao não conhecer o mínimo de alguns institutos jurídicos. Então, esse também foi um dos objetivos que eu conversei com você para chamar Davi sim. e até. Vamos tentar tocar um projeto aí, chamar um promotor, chamar um juiz. Sim, sim. Para a gente fazer com que é, esse contato entre os atores sociais sejam até percebidos pela sociedade como é nossa, nosso nosso diálogo aqui. É, como o Davi bem colocou. Aqui, se a gente cada um compreender seu papel, ninguém briga. Mas não existe também baixaria de profissional, como ele já disse que ele evita, chegar em delegacia para procurar discutir com o um policial. Em dizer na cara do policial que aquela prisão não foi assim. Como eu já, já exigi que um delegado se retirasse. Fiz a indelicadeza de ele se retirar da central. Você sabe que as quando o Tic-Tec se bate, é, é aquele é. desalinho. O positivo e o negativo. É, quando quando toca, é, é maluquice mesmo. Então, assim com é, um advogado porque ele foi dizer que eu, ele me perguntou educadamente o que é que o cliente dele estava sendo acusado eu educadamente o respondi aí ele me disse, isso é você que está dizendo isso é você que está dizendo, eu fiz porra, que loucura é essa <laughs> entendeu? e aí, enfim, mas depois a gente conversou assim, também já tive alguns, algumas desinteligências também em sede de audiência essa eu julguei até um pouco mais gravosas é, a juíza a época não se posicionou como eu achei que deveria pela ordem, porque certamente se, eu, se fosse ao contrário, ela me, coro, me colocaria no meu lugar, entendeu? Mas assim aí a gente tira na pirraça, né? Eu falei para o amigo, falei o senhor tá, tem que ser um pouco mais profissional. Aí ele pegou a ah, mais ainda, entendeu? Mas o cara se exaltar numa mesa, né? Ficar se balançando, dando indireta, falando querendo humilhar. Quando eu saí da sala, um policial que ficou, um amigo meu. Falou até que tenentezinho de merda. Sorte dele que eu não ouvi. <laughs> entendeu? Porque ele não falou, eu do lado dele na audiência. Ah, não fala. Esse povo não tem coragem. Entendeu? Aí, mas aí, para você ter noção, irmão. Eu nunca fiz isso com ninguém. Mas também eu não aceito ser maltratado. Você me conhece. trata todo mundo bem, sou educado e tal. Mas não aceito em nenhuma hipótese. Falta educação. Enfim. E aí eu tava conversando com o Davi sobre esse projeto, né? Ele de imediato... É... Ele de imediato aceitou. Pra gente justamente enfrentar esses temas e a gente oportunizar esse, esse diálogo aqui para até os policiais da nossa audiência aí que está assistindo em casa, os colegas dele, eu tenho certeza, para ver que nós não somos inimigos. Sim. Nós compreendemos que temos papéis diferentes. Por vezes. Por vezes. É. Mas assim, como você tava bem falando aí, velho, eu já vi policial se hum. safar em audiência de custódia. Eu sei que é duro falar para o amigo que tá em casa. Eu falo: Porra, de audiência de custódia, o tenente tá maluco, mas, velho, se imagina uma situação de você ser preso em situação arbitrária, ilegal, você chega lá na audiência de custódia, o juiz verifica que, de fato, isso que aconteceu e você ser posto em liberdade. É foda. É só você verificar que, às vezes, o que a gente tão critica pode ser usado a nosso favor. Exatamente. Exatamente. Mas aí você fala... Preso... De uma forma injusta, concordo. É. Mas não é o que eu te ver. No dia a gente vê. É dia isso. Dia. É porque quer enfrentar esse tema, mandou a audiência de custódia. Só para o público. de, de Corrêa aqui mandou um salve aqui para dizer que você está muito lindo, se você é casado, eu sou tudo. Manda um abraço, abraço, Corrêa. Rezenheiro, velho, Rezenheiro. Paulinho, mototáxi do Lobato. Tamo junto. Deus abençoe, pai. É, a Stanford Kings, nosso parceiro aí desde o início. Manda um abraço aí para nosso irmão. San, né? San. Tamo junto, pai, obrigado aí, viu? Sempre fortalecendo aqui o Politiaca. E hoje aqui é conteúdo, viu? Não esqueça. Calma, eu, eu... Ah, não se vive não. Qual é a primeiro, primeiro tem que fazer a propaganda. É, pode ser qual é a outra. É. <laughs> é. A melhor pizza de Salvador <laughs> e MS, Agora também chegou em de Freitas. Tem Feira de Santana também, né? Estampa de 15, esqueça tudo, O homem meteu a franquia em Minas, né? Eu vi no Instagram Minas dele. Minas Gerais também. Minas Gerais. Ah, estou, Estourou não tem jeito. E, e ele fez o concurso, né? Passou aí. Será vai. que vem mesmo? Vai vir, pô. Ele passou, vai. Já fez tapa, tudo certinho. E aqui hein? um colega de vocês também, grande amigo, o Ricardinho, Ricardo Carvalho, perto daqui na... da... 52. 82. Manda um abraço pra ele. Aí um, um abraço, irmão. Direciona aí o celular pro QR Code, faça seu pedido, a sua pizza aí. Esqueça tudo, moralizadíssima. Bom, bora ser mãe do. Audiência de custódia, eu queria que o Davi enfrentasse esse tema para poder o pessoal que está em casa, porque às vezes o pessoal só ouve a crítica, né? Sim. E a gente tem a obrigação aqui de trazer sim, a informação sim. pelo certo. Sim. Então, Davi, eu gostaria que você explicasse aí. Eu sei que para um advogado. Tão... Tão renomado quanto o Davi Calma. utiliza escorreitamente, existe essa expressão, Exato. de maneira escorreita, o nosso vernáculo. Fica difícil, às vezes, falar assim. A gente vamos, conversou sobre vamos isso. Vamos falar né? a linguagem do povo, Vamos, vamos falar, falar a linguagem claro, do povo. Vocês claro, claro. estão falando, não. Eu nem estou entendendo aí. Resenha. <laughs> é assim, é. Mas vamos lá, Davi. Explica para o pessoal aí, velho, por gentileza. Primeiro, eu queria fazer uma pontuação sobre o que o falou. É, em relação à audiência de custódia, beneficiar algumas pessoas que. No, no papel ali de vocês, quando vocês se deparam, são, na visão de vocês, responsáveis pelo fato é, e seria ali injustamente concedido uma liberdade. É, eu, a gente tem que olhar que esse é o preço, Tiaca e, e Cássio. Esse é o preço que a gente paga por um sistema de garantias. Por você proteger um cidadão inocente. Por vezes, você. Vai beneficiar uma pessoa que realmente que ela, que ela praticou o fato. Mas numa balança entre uma pessoa que praticou o fato é, e sem inocentes, ou, sem ino ou um inocente e sem pessoas que praticaram o fato, é melhor que a gente beneficie sem culpados é, do que culpar injustamente um inocente. inocente. Então a gente precisa realmente ter um sistema de proteção e se a gente for olhar esse sistema de proteção constitucionalmente, né, na nossa constituição, ele vem justamente pelo período que a gente estava travando ali. A gente teve um período de ditadura. Não vou entrar no mérito político se houve ditadura ou não. Não é esse a pauta daqui. Mas o que a gente vê na história, pelo menos o que a gente olhou nos livros ali, é que era um período de ditadura. E a constituição ela vem com esse caráter cidadão, com esse caráter protecionista. É, onde se praticava supostamente ali alguns arbítrios, e ela vem para evitar que esse tipo de arbítrio, praticado à época de um momento sensível, se repita na sociedade. Então por isso que a gente tem tantas garantias, quando a gente olha para algum fato, é sempre importante que a gente olhe para o momento histórico, porque normalmente ele representa algo para aquele momento histórico. Talvez hoje alguns pontos não representem mais, ou não, mas é, é fato que ela veio. Para expandir esse movimento de garantia. E esse movimento de garantia, ele é, digamos assim, passado para essa lógica de audiência de custódia. Que a audiência de custódia, ela chegou no Brasil, embora já tivesse uma previsão em tratados internacionais há muito, ela chegou no Brasil mesmo com implementação em 2015. Eu até escrevi sobre a audiência de custódia, é, quando ela chegou. E ela chega com essa finalidade, Tiago, ela chega com essa finalidade de nós. É, Oportunizarmos, naquele primeiro momento, a pessoa presa, a pessoa submetida ali a uma prisão flagrancial ou ao cumprimento de uma prisão. Então, nós estávamos ali diante de uma pessoa presa em flagrante delito, ou uma pessoa que tinha um mandado de prisão em aberto e a polícia pegou. Oportunizarmos a ela ser levada a uma autoridade judiciária, um juiz, para que aquele juiz analise. Dois pontos principais, a necessidade e a possibilidade daquela prisão. Então ele vai olhar, qual é o fato da vida que está sendo submetido aqui à minha análise? Ah, supondo, é um homicídio, Pô, homicídio é um fato grave. Há necessidade desse camarada responder a esse fato em liberdade? Ou há possibilidade, melhor dizendo, dele responder em liberdade? A necessidade dele estar preso. Eu vou olhar para o histórico do cara e vou dizer assim: o cara tem quatro processos e agora está sendo acusado de ter um novo processo, dessa vez, por um homicídio. Esse cara tem um histórico que demonstra uma suposta reiteração delitiva, supostos comportamentos reiterados voltados à prática criminosa. Será que esse cara retornar à sociedade ele vai praticar um novo delito? O histórico dele diz que sim. Então o código traz uma resposta para isso. O código diz que vai poder ser é, convertida aquela prisão em flagrante dele em uma prisão preventiva. E ele vai, por exemplo, ter uma prisão preventiva para garantia da ordem pública. tá? Então a audiência de custódia nasce com essa finalidade. Primeiro, analisar a necessidade e possibilidade da prisão, necessidade sobre os aspectos legais. Quando é que vai caber uma prisão preventiva? O código vai dizer. Então. Se eu tô diante de uma lesão corporal, um fato de menor relevância, pura e simples uma lesão, não vai caber uma prisão preventiva. É uma briga, é uma discussão besta. A gente não tá. O direito penal ele é pautado numa lógica, Tiaca, do que nós chamamos no direito de fragmentariedade. O que é isso? Ele é a última instância a chegar. Ele é o cara que chega e resolve. É a Rondesp. É. Ele chega e resolve. Então Justamente por esse caráter do direito, ele tem que é, se pautar em se preocupar com determinados delitos é, que são graves para a sociedade. Então ele olha, num primeiro momento, na audiência de custódia, é, necessidade daquela prisão, sob o aspecto é, do histórico daquele cara, e possibilidade sob o aspecto de é, a lei permitir que aquele fato seja realmente é, dada uma resposta social de uma prisão preventiva tá e tem uma terceira via que é a terceira via de excesso no cumprimento da prisão ou de excesso na prisão realizada em flagrante e os excessos que se olha não só é o excesso praticado pelo policial em relação ao corpo do próprio flagrante flagranteado lesões né? eventual maus tratos ali durante a prisão agressão tortura que a gente sabe que existe não é o caso de vocês não é o caso dos bons policiais a gente sabe que existe, tá? E também se observa é, aqueles excessos praticados em relação às formalidades. Em relação a você, por exemplo, ter realizado uma busca é, com as fundadas suspeitas, como autoriza o código. E você ter ingressado num domicílio para prender supostas pessoas que estariam a praticar delitos, em hipóteses que. A lei autoriza o ingresso no domicílio. A gente não pode entrar no domicílio de ninguém a granel. A gente não pode entrar no domicílio de, de ninguém porque a gente é polícia. E a gente não entra, via de regra. E a audiência de custódia nasce com essa finalidade: observar todos esses aspectos processuais e necessários para se verificar se aquele cara tem que responder o processo ou a investigação preso ou não. Essa é. É, falando, num limiar popular, a finalidade da audiência de custódia. Aí que tá, né? Porque é. a polícia não compreende, entendeu? E eu também era resistente em relação a isso, mas vamos lá. Se de fato há alguma ilegalidade, a gente tem que entender que é papel do judiciário fazer com que isso aconteça que exatamente esteja solto quem foi conduzido até ali. O que está. Assim, pegando, que a gente fica assim impressionado, é que às vezes com um discurso vazio, ah, que eu fui torturado, ah, que eu fui isso, ah, que eu fui aquilo, o cara é posto em liberdade, como tiveram alguns casos aqui que viralizou, o cara conseguiu ir para duas audiências de custódia na mesma semana, você lembra disso? Então, assim, é, o cara, parece que é brincadeira, a polícia tá levando para a delegacia, passa dois dias o cara conduzido de a audiência de custódia solta. Com, com o mesmo discurso que eu fui torturado, que eu fui sair. Pô, quando você vai ver? É, só se for pela via psicológica. Que aí você não, não consegue provas materiais, né? Não tem exame de corpo de delito. Ou tem. Não, em termos psicológicos. Psicológicos, não. Assim, às vezes, ah, que eu fui agredido e tal, pô, beleza, aí o cara vai. É, aí é, entendi perfeitamente aí a colocação do doutor Davi. É bonito, né? É, mas você pode resistência. E como, como é a cabeça do advogado, né? É, é melhor que, que se beneficie sem culpados a poupar um inocente, né? Foi basicamente isso. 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 É, e na polícia tem o AZM, né? É. A polícia assassina ao o contrário. <laughs> é a AZM. Mas o que a gente vê é justamente diferente do que é escrito. Porque a maioria dos caras que são liberados aí tem a ficha extensa. E aí faz com que você resista à ordem de custódia, uma coisa que foge do que está escrito na prática. É diferente e no Brasil é assim. Muitas vezes e a gente percebe também quando nós estamos diante de situações como essas é que faltou uma observância a uma formalidade. Então é o que Tenente Saturnino tava falando aqui é, em relação a você por vezes não ter o preparo também. E aí, claro, a responsabilidade não é do policial. Porque o policial, ele passa pouco tempo num curso, ele não tem uma capacitação constante por parte da polícia. Não tem Atualizado. atualização, atualização é legal. constante, ele não tem uma atualização constante. Todo mundo bate na, nas costas do policial e quer que dê certo. No dia que dá errado, todo mundo pega na mão do policial e quer responsabilizar ele. Essa é a verdade. Eu digo porque eu também advogo para policiais, né? Então a gente sabe que essa é a verdade. Mas é, por vezes, por essa falta de instrução, se pratica atos é, de uma maneira assim, em inobservância de um procedimento, né? Não respeitando uma formalidade, e aí se encontram é, as possibilidades de você é, relaxar uma prisão, de você fa é, fazer com que a prisão eventualmente não seja é, decretada, uma prisão preventiva, de você. É, conseguir o benefício de uma liberdade provisória, tá? Então existe, claro, é, esse campo de discussão, né? Mas quando nós vamos olhar para os números e aí assim é interessante que a gente olhe a Defensoria Pública do Estado da Bahia, eu tive a honra de ser estagiário da Defensoria Pública e ser servidor da Defensoria Pública, uma instituição que eu tenho muito respeito e admiração. É, a Defensoria Pública ela fez um estudo das audiências de custódia. E os números que se tem na audiência de custódia não são esses números absurdos. A gente não vê muitas liberdades sendo concedidas. Eu estou falando em pesquisa. Eu não estou falando em você que vai lá e o cara no dia é solto e você vê na televisão. Estou falando disso. Eu estou falando do cara que sentou ali, estudou por três, quatro, cinco meses, um ano, a vara, olhou mil audiências de custódia e peraí, de mil, quantas aqui? Eu não, não, não vou acertar o numerário. Se você quiser, depois eu posso até disponibilizar para você. Algum seguidor, se eu quiser, você manda. Mas tem essa pesquisa da Defensoria. E ela mostra que o índice é, de pessoas que são presas é maior do que a de liberdade. Então, nós não temos mais liberdades concedidas. E se a gente olhar, é, o, direito, o direito penal e o processo penal, ele sofreu algumas mutações legislativas, algumas mudanças, né? Então você tinha uma lógica antes do cara ficava preso em flagrante. E o cara ficava no xadrez preso. Vocês talvez lembrem dessa época. O cara ficava preso no, no xadrez. Tá preso o quê? Em flagrante de delito. Mas o flagrante é a prisão pro ato. Depois do flagrante tem que ter prisão preventiva ou uma prisão temporária. Ele não pode ficar preso na condição de flagrante de delito. E antes se tinha isso. Então em 2011. Nós tivemos a Lei 12.403 de 2011, que ela trouxe um movimento de, é, digamos assim, maior reafirmação dos valores constitucionais, de respeito à liberdade, de respeito à presunção de inocência. E mesmo assim, as prisões eram a regra. Em números. Eu não estou falando aqui nos achismos, eu estou falando em números. Depois de experimentar as alterações de 2011. Nós tivemos algumas alterações pontuais e tivemos uma grande alteração agora até com o pacote anticrime. Uma lei recente, né? 3.964. E desde 2011 a gente teve possibilidades ali de medidas cautelares diversas da prisão, como tornozeleira eletrônica, que resolve muitas, muitos casos que o cara talvez não tinha necessidade de estar tá, tá preso. A gente sabe que o sistema carcerário ele é cruel. E é muitas vezes uma escola para o cara que o errado. E aí a gente tem que ter uma visão, Tiaca e Cássio, que a sociedade não tem. O cara, quando ele é colocado ali dentro, quer você goste ou não, ele vai sair um dia, irmão. E quando ele sair, se você coloca ele numa escola e você não dá a ele subsídios mínimos para ele se reinserir na sociedade, ele vai fazer o quê? Transgredir de novo. Então você tem que dar oportunidade ao cara, velho. Eu tenho um projeto também de, de podcast. É, quero... Ter a oportunidade em breve de contar com vocês. É, o Podcrim. A gente fala muito sobre direito penal lá. Eu e meu parceiro, amigo Joel Mendes, advogado também. E a gente teve a oportunidade de entrevistar uma juíza na execução penal e ela fala sobre isso. Doutora Jane Vera Guimarães, uma grande juíza com quem eu tive a oportunidade de trabalhar na vara do Júri e Execução Penal de Lauro de Freitas. E ela fala sobre esse papel de, e a importância da ressocialização. Vamos fazer uma analogia. Vamos fazer uma analogia. Digamos que tem um Pitbull, você tem um Rottweiler. Você Prende o cachorro lá no canil. Você não solta o cachorro, você deixa ele preso, sem sol, sem passeio, só comida, água, comida, água, comida, água. No dia que você abrir aquela aquela jaula, vai acontecer o quê, irmão? Então a gente tem que, ter, tem que ter uma lógica de que a pena ela tem uma função também. Ela, além de punir o cara pelo fato que ele fez, ela tem que dar a ele a oportunidade de se reinserir na sociedade para ele não praticar mais fato. Dessa natureza, né? A gente, gostando ou não, o Brasil não prevê uma possibilidade de pena de morte. Eu não vou entrar no mérito aqui se é certo se não é certo. Mas não prevê. Salvo em casos de guerra, né? A gente tem algumas hipóteses excepcionais. Mas a lei não prevê isso. Então a gente tem que trabalhar com o que a gente tem. E com o que a gente tem, é coerente você pegar um cara que fez um furto, ainda que assim, é, noturno, entrou numa residência e furtou uma televisão. Um sacideiro, como a gente conhece, o um popular aqui na Bahia, e você botar uma prisão preventiva nele com o cara que está respondendo por um roubo, um concurso de agentes, ou seja, ele e outra pessoa, emprego de arma de fogo, meteu a arma na cara de uma pessoa e botar eles dois para estarem presos no meio ambiente, não tem nem espaço para isso. Então, essa lógica, voltando para os estudos, ela não é uma lógica que responde dessa maneira. A gente tem mais de 50% de respostas para a conversão da prisão em flagrante em preventiva. Então, os números dizem que nós temos mais prisões do que liberdades. Embora, desde, como eu falei, 2011, a gente venha com um movimento de valores constitucionais, de preservar a liberdade, de medidas alternativas à prisão. Tá? E além disso, nós vemos um número de reincidência nesses estudo, nesse estudo que a Defensoria Pública fez, pequeno. Então o que a gente percebe é que o cara que tem o gozo da liberdade, que ele tem o direito de responder o processo em liberdade, daquela larga escala, um exemplo, dos 40 e tantos por cento, que salvo o melhor juízo o numerário, foi 50 e poucos por cento de decretação de prisão preventiva e 40 e poucos por cento de concessão de liberdade provisória. O direito do cara a responder em liberdade. Esses 40 e poucos por cento, a taxa de pessoas que eram presas novamente não alcançava o numerário de 10%. Então existe, existe. Mas é um menor percentual. Então a gente tem que pensar também nessa lógica toda do sistema, claro, para que a gente tenha ali e entender, uma. E entender também que a regra geral é que se responde em liberdade. Perfeito. As prisões cautelares são excepcionais, são exceções. Então, quando a gente consegue compreender que esse é o direito, a gente consegue entender quais são as regras do jogo. Não adianta a gente ir no achismo, ah, que eu acharia que deveria ser assim, foi preso e tal. Pô, a gente pode até concordar é, filosoficamente nesse sentido. Porém, a gente tem que entender quais são as regras do jogo, né? O que é que o direito Perfeito. manda? O que é que a lei manda? E é Isso importante. que às vezes é foda. E é importante que a gente olhe também, é, Saturnino. Para que o vagabundo, por alguns, tenha esse direito, eu também tenho. O direito é para todos, velho. Então, não raras as vezes a gente se depara lá no escritório com casos em que o camarada se envolveu uma única vez ali com uma situação delituosa, está respondendo a um processo. E aí se muda uma concepção de uma família que pensava que. Bandido bom é bandido morto? Com todo respeito a quem pensa assim, mas não é o meu pensamento. É, é o meu. E aí, passa a lógica. O problema é, eu não, não tenho uma visão assim. É, desrespeitosa dessa sua visão, mas o problema é quando você é colocado naquela cadeira injustamente. Não, mas é injustamente. Fora. Mas e como você. Fa... como você vai definir quem é injustamente? Quando é uma armação. E como você define que é uma armação? Só quando você tem a oportunidade. Do cara se defender, velho. Essa é a verdade. Eu tenho, eu tenho, assim, um dos casos que mais me marcou. É, foi um caso envolvendo estupro de vulnerável, velho. O cara tava sendo acusado de estuprar a própria filha. O, o que é mais, assim, ignóbil, né? Nojento, repulsante pra gente. Enquanto homem, né? Do que você ver uma acusação de um estupro. E ver uma acusação de estupro de vulnerável. Uma menor... De 14 anos. Filha do cara. E o cara negava veementemente pra gente, doutor, eu não fiz isso, eu não fiz isso, eu não fiz isso, eu não fiz isso. E a gente assumiu a defesa do cara. E na audiência, eu sempre falo sobre isso. Na audiência, velho, a criança foi ouvida lá com aquela cautela toda. E ao ser ouvida, a criança falou que o pai tinha colocado a cobra nela. E aí, como pergunta isso, como pergunta aquilo? E ela disse que a cobra era do tamanho da sala. Todo mundo começa, pô, oh, peraí. Com a cautela, aquela dificuldade, isso já tem um tempo. Se percebeu, velho, que era um caso de alienação parental. O pai tinha traído a mãe, estava com a outra mulher que ele tinha traído a mãe, e a mãe colocou aquela informação na cabeça da criança, velho. E o cara estava três meses preso. Imagine você, o que é você, estar preso num presídio com facções presentes. Respondendo por estupro, irmão. Da sua filha. Imagine o que é isso, velho. E o cara era inocente, irmão. Então esse é o preço que a gente paga por às vezes beneficiar Mas alguém aí, que aí, fez. Aí, a gente já vê aí a falha, né? Porque assim, é, não só citou o um exame, não só citou prova, é, simplesmente pega o cara que a criança chegou e falou. Mas hoje você joga na cadeia. Então aí eu acho que o, o judiciário aí também falhou mas hoje você tem uma dificuldade muito grande nesses casos. Pega, por exemplo, chega ali agora e fala que o senhor fez isso ou aquilo, né? Dependendo de quem seja, de quem fale, vão lhe pegar, vão lhe execrar, vão jogar você. Isso é o direito? É isso aí. o. Infelizmente eu concordo com você, mas assim essa é uma matéria muito sensível. Então os tribunais, por exemplo, superiores, STJ, STF, né? São os tribunais lá de Brasília, quem realmente vai dar as orientações ali sobre as interpretações para os estados daquelas leis e etc. Eles têm uma interpretação de que é, crimes envolvendo relação doméstica familiar, crimes envolvendo relação sexual, dignidade, é, contra a dignidade sexual, a palavra da vítima ela tem um que chama de especial relevância. Então o que é isso? O estupro ele é conjunção carnal ou ato libidinoso diverso? Ele não é só conjunção carnal, tem coisa que o exame pericial não vai pegar. E a palavra da vítima tá presente. Então, quando você percebe uma criança falando uma informação dessa, é muito pesado, velho, para uma criança falar uma informação dessa. E a mãe vem e corrobora que diz ver comportamentos estranhos do pai com a filha, mas que nunca tinha maldado. Você tem uma palavra pesada, que tem especial relevância, e um suporte de uma mãe. Eu não estou falando que essa é a regra não, irmão, mas acontece. Não entendo E por acontecer que a gente tem que respeitar as regras do jogo. Que é dar a todo mundo o direito de defesa, velho. Não julgar ninguém. Outro dia eu tava vendo informação é, no WhatsApp que o cara, um amigo brincando com ele na internet, veiculou uma fake news. Pegou uma foto dele, disse que era estuprador, mandou no grupo sacaneando, tomou-se uma proporção, velho. O cara foi linchado e morto na rua, irmão. Linchado e morto na rua por uma foto que estava transitando em grupo de rede social que o cara era estuprador e o cara foi uma brincadeira de um amigo então assim é, essas são essas coisas que nos fazem refletir que às vezes estamos do outro lado tá é, de que a gente precisa ter um direito de defesa a gente precisa realmente é, dar a cada um a resposta efetiva na medida da sua culpa velho às vezes vocês estão lá por exemplo numa incursão vocês entram no beco todo mundo corre e todo mundo corre. Não dá para você diferenciar, às vezes, quem é o usuário e quem é o traficante. Eu não tô dizendo que isso é a regra, não, mas às vezes não dá. E às vezes não é por mal que a polícia faz, velho. Às vezes o policial não faz dolosamente. O policial faz. Incursionei no beco, tinha gente com arma, trocamos tiro, tinha gente com mochila, achei empidorfes no chão, achei é, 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 Cápsula. cápsulas de, de, de munição, achei é, é, maconha no chão. E conseguimos capturar três pessoas. São o quê? Traficantes. Só que às vezes o cara, o usuário, foi ali comprar naquela hora. 15 dias, Cássio. Tem 15 dias que um cliente meu teve uma audiência. Ele não, não tinha envolvimento com tráfico. É, eu digo de traficância, tá? Mas era usuário de maconha. Foi comprar uma quantidade elevada. Na compra de uma quantidade elevada. A polícia veio porque estava monitorando o cara que estava vendendo. O cara deu o pinote ele ficou. Ficou ele, tomou o tráfico. E outro cara que a polícia conseguiu pegar depois numa diligência. Tráfico e associação. De lá para cá, o cara trabalhava no Polo. E não teve mais nada, irmão. A audiência dele tem 15 dias. Depois da audiência, o cara foi alvejado com um disparo de arma de fogo. Não sei porquê. Mas assim, você vê que o cara não tinha relação com o crime, irmão. Acontece. Acontece. É por isso que a gente, até as pessoas que nos assistem, velho, que eu tenho certeza que seu público não é só um público policial, mas é um público Boa, jovem também, vou, vou tem que aí. se atentar a essa lógica. Não tinha ligação mas, com o crime, não, com o tráfico. Com o tráfico, exato. Exato. <laughs> é. Então, assim, as pessoas têm que ponderar essa relação de uso de droga ou não, porque às vezes você se envolve num problema, velho, que não é seu. É, doutor, tem que ser um cara muito. Para advogar advogado, velho. Que a gente que tá no combate ali, sangue ferve, você sabe? Você tá do é. dois lados, né? É porque é, a compreensão dessa, dessa dimensão que ele fala Boa, eu consigo né? entender porque eu me vejo, no, às vezes, no papel se eu estivesse do outro lado advogando. Só que quando vai para a rua, quando vai para a área, a gente tem outra dimensão sobre, sobre esse Sim, discurso, entendeu? Claro. Então ou fica nessa celeuma assim. Agora o que a gente tem que balizar nossas ações sempre assim, tentar não cometer injustiças, né? Eu sempre Sim. trabalhei pautado assim, claro. porra na dúvida e na injustiça, irmão. É, eu sempre pedi a Deus direcionamento de para não fazer nenhum tipo de injustiça. Mas dá para compreender quais quais são as, as amargura, amarguras também, entendo e a mensagem que Ele passou, justamente de mandar uma mensagem para esse pessoal que tá usando droga, né? empolgado, que às vezes se envolve numa situação dessa, aí começa com o um aviãozinho, tá do lado do amigo que tá traficando, na hora o cara parte, na hora o cara empurra no, no, no usuário para se safar, ou você já não viu? Aí a gente conduzia três, quatro pessoas, na hora o laranja é que assumia, aí o cabeça-cara não entrava em nada, porque o laranja assumia. O, ou o traficante menos forte, dizendo assim, ou então o usuário, eles empurravam no usuário lá, o usuário tinha que chupar o tráfico sozinho, entendeu? Mesma coisa pra porte legal de arma de fogo, também já passei por esse tipo de ocorrência. Entendeu? Mas é isso. É... Também outro, outro aspecto que a gente... Tem algum outro aspecto que você queria falar, irmão? Você falou comigo sobre é, o caso de Sergipe? Eu queria fazer uma pergunta ti disso aí, se possível, referente a... a abuso abuso de autoridade, né? É... Por um exemplo, esse rapaz que ficou preso três meses aí. E aí no final provou-se que ele é inocente. aquele recorre. Quem paga por essa cadeia que ele tomou? É, o problema todo, Tiaca, é que assim, a gente tem uma lei de abuso de autoridade, mas não. em um aspecto prático a gente não tem uma aplicabilidade tão efetiva. E até as penas são penas que não têm uma é, significância tão grande, tá? É, nesse caso particular, todos foram induzidos a erro. A defesa teve a voz, graças a Deus se conseguiu demonstrar que ele realmente estava falando a verdade. Né? Não foi um cara que foi condenado de uma maneira inocente e ficou condenado, então, assim, é, ele, ele foi absolvido. Mas, às, às vezes, a gente tem que observar realmente assim. Que a culpa também não é dos atores processuais, e sim das pessoas que estão envolvidas, velho. É uma declaração falsa. Então, sim, eu digo assim, eu a responsabilidade pessoas. dessas pessoas seria de uma suposta calúnia, uma denunciação caluniosa, mas que não, não, não tem preço que pague, irmão. Tô resumindo o, o, Supondo que vamos, vamos dizer que a mãe respondesse por uma denunciação caluniosa por ter dado causa à instauração de um processo contra o, contra o cara. Vai pagar os três meses que ele ficou lá, irmão? Sabe-se lá o que aconteceu com ele? Não, não paga, mas tem que haver um tipo de punição. Tem que haver. Quer dizer que esse, esse é, abuso de autoridade, então, é, é um fake news, né? Que não, não resulta em nada. Não é fake news. Veja só, é uma é lei, que... está vigente, ele tem aplicabilidade. Só que, é, para que você se, tenha, tenha, se depare com a situação de fato de um abuso de autoridade, você tem que ter prova também robusta disso. Um exemplo: você não tem a responsabilidade de um juiz em acreditar na palavra de uma criança e de uma mãe, velho. Você não tem a responsabilidade de um promotor, de um policial, e acreditar na palavra de uma criança e de uma mãe. Nesse caso, a responsabilidade é dela. Abuso de autoridade seria é, se, eventualmente, ali, por exemplo, o delegado tivesse torturado ele, tivesse né, praticado meios. É, Colocasse outros crimes. obscuros para Colocasse não contribuir com a defesa. Outros crimes também que ele pudesse colocar para. Enxergar terminar de pepinar a situação do cara, entendeu? Quando eu quero chegar, eu vou ser direto, eu não gosto de meio termo. É, eu vou fazer, trazer pra minha categoria. Um policial que, volta e meia, é aberto um procedimento pra ele, muitas das vezes é procedimento é, sem nexo, sem um. um, um só de Subsídio. Ter, sem, é, é. De uma fala que ele falou na rede social que é uma fala de uma pessoa como mas até coisa pior pior e não é alcançado. E aí, o fato do cara ser um policial militar abre-se dois, três, quatro, cinco, seis procedimentos para aquele policial. Apurar. E aí nota-se que há uma perseguição é <laughs> para aquele policial. Não tem como o um policial é, pegar isso e levar a alguma instância com um abuso de autoridade no Ministério Público. Tem É isso, né? isso que a gente precisa. Que eu tem quero sim. saber, porque tem muito policial aqui. Que está nessa esse, que eu passa por isso. Tem esse é o caminho, né? <laughs> se de demonstrar ali que realmente estão sendo abertos processos administrativos ou até apurações preliminares, né? É, para aquele policial de uma maneira direcionada e injustificada, ele tem como reunir tudo e buscar, assim, o Ministério Público para ter um amparo, sobretudo o Ministério Público do, voltado ao controle externo da atividade policial, né, é, Para que se tenha um amparo voltado a essa questão, fora, claro as possibilidades de você discutir ali... a depender do que seja o procedimento... os crimes de calúnia... Né? que são crimes contra a honra... É, quando você tem... a parte dos... procedimentos preliminares... a instauração do PAD... É, você não tem... processo administrativo... tá você tem uma apuração preliminar... Então, a lei... ela prevê que a denunciação caluniosa... que é um pouco mais grave... É, ela vai se dar... Com a instauração de processo administrativo. Hoje teve uma alteração legislativa, não tão recente, mas que ela prevê é, a denunciação caluniosa quando houver a instauração do inquérito. Mas a calúnia é a imputação de falso crime. Então, se houver ali, por exemplo, a alguém imputando um falso crime àquela pessoa, ele pode sim se socorrer à via também do direito penal, dessa vez, como autor, tá? É, e propor uma queixa-crime contra aquele que está. É, acusando ele injustamente daquele fato delituoso. É, porque eu vou, dar, vou dar exemplo, lembra? Vou dar exemplo. Veiculou uma foto a vez de, de, de um policial guardado, e nessa foto de um flyer, um flyer na verdade, que foi, foi feito, foi montado por alguém. Pegaram a foto do policial e lá. E aí, tinha uma referência a, a um, um plano de moradia para os policiais. E aí, abriu o um procedimento policial e no procedimento dizer que tinha postado no, nas mídias sociais. Na mídia do policial, na página do policial, nunca foi postado. Né? Alguém usou e postou. Aí abriu um procedimento. Outra situação: uma um policial no um de folga. Foi ao evento no 7 de setembro. Um evento cívico-militar. E outros policiais em outros lugares, militares, no interior da Bahia, ou aqui mesmo também em Salvador. É, fizeram uso da palavra né, da folga também e dois, três policiais não fizeram uso de palavra nenhuma não, não fez é... propaganda eleitoral política nenhuma e respondeu o processo como, como se assim tivesse pegado o pacote de todo mundo, pulando no interior ou atrando, não sei aonde aí quem apurou entende que todos fizeram sendo que em se individualizar antes de gerar aquele processo vai ver que se alguém fez ou não Alguém falou do governador, outro falou de que quer que seja. Não caberia, porque estava no mesmo ambiente, pegar todos e votar como. Perfeito. E se eu for pontuar que são vários. Então, assim, o que esse policial precisa fazer para que se torne de uma forma mais séria ou esse tipo de coisa é, de abrir se tiver de abrir algum inquérito contra esse policial? Mas uma coisa sólida, não superficial, não de qualquer jeito, encher o cara de. de, de, de... Vamos lá, na polícia você tem as aberturas de sindicâncias, né? Sim. Que precedem o PAD. Então, se você, por exemplo, percebe que toda hora tá sendo é, o mesmo policial ali, o mesmo grupo, abrindo sindicâncias para apurar situações sem fundamento algum, você reunindo todas elas, você pode até mesmo procurar a própria corregedoria para. Lhe representar, mas será que se corredoria que abre? É isso aí que eu ia falar. É. Essa era a própria esfera administrativa. Veja só, se você está no campo é, de uma perseguição, de, digamos assim, da corregedoria, você pode procurar talvez Ministério Público pela via de um abuso de autoridade. Sim. Tá? Então você tem do, dois espaços, certo? Você pode se precaver tanto na sua corregedoria, embora não se apure, porque é a própria pessoa da corregedoria, você fez o seu papel e você comunica o Ministério Público. Pela prática, dependendo de cada situação, aí você vai ter que analisar caso a caso se houver de um suposto abuso de autoridade. Entendeu? Entendi. Vamos Na tela. É o queixinho dele. <laughs> Família, prefiro massa para vocês aí que gostam de comida italiana: macarrão ao vivo com mais de 20 ingredientes, lasanha, parmegiana, iogurte. Strogonoff, e okay, não, Estrogonoff. Direciona seu celular aí pro QR Code e vai levar você direto o iFood. Prefiro massa o melhor macarrão ao vivo da Bahia. Esqueça tudo. Tá bom? Tamo junto. Vocês iam falar de associação de Sergipe, é isso? É. Eu tava até vendo aqui um comentário que é muito comum, vale? é bom até a gente pontuar. Oliveira. Então, tira os policiais da rua e veja como fica esse sim, país. Sim. Deixa só os advogados. Porque assim, o pessoal pede muito. É. É, eu queria as leis dos Estados Unidos aqui, Rô, também. O lugar, lugar é. de defender advogado. lugar de advogado é defender bandido é. lá no julgamento. Porque nas ruas quem manda é a polícia. A resistência. É. Aí só são o é. que chegou agora. É como a gente chega desse jeito. É. Né? é. é e a letra fria do, do direito é foda. Eu fico, eu fico assim, às vezes, assim é reflexivo, como. Como a gente se depara com esse, esse tipo de mentalidade às vezes, sabe? Não deixa eu é. Ele falou comigo, vezes, falou pro o povo aqui é... Como é que você falou? que? Não fala assim, não, rapaz. É... O povo da Bahia, principalmente... Ah, que é... Como é, rapaz? Você é. usou um, um termo que eu... Que eu, eu falei, rapaz, tira, tira o pé, porque é, é afrontoso. Afrontoso. Não, e mas ali... assim... Não tem educação que... Ah, que, claro, que... claro, claro, claro. É, não, mas eu não, recebo, eu não recebo esse tipo de coisa como até ofensa, não. Eu acho que é papel individual de cada um. E, e assim, a democracia, irmão, permite, graças a Deus, que você discorde de mim. Desde que você respeite meu campo sim, sim. de liberdade. E que eu discorde de você. Olha que coisa valorosa e importante, irmão. Eu tô discutindo aqui, conversando com dois. assim, Um amigo, você eu tenho certeza que se tornou um amigo. Amigo de amigo é amigo também, né? É. Então, dois amigos policiais que estão em lados opostos nos respeitando, tendo pontos de vista divergentes em alguns, algumas situações e outras convergentes é natural isso é do processo Mas aqui, não... aqui eu quero salientar ressaltar que é, a minha discordância não é do advogado. claro claro é claro. do que está escrito claro entendeu claro. Eu, só, eu só li esse comentário para tratar de uma situação que eu estava comentando com o Cássio antes de vir aqui é, recente né relativamente recente de um policial militar um amigo também não é não é, é daqui do estado e olha que situação, Thiago. Ele fez uma prisão de um traficante é, destacado na região dele. Nós somos advogados dele. Ele fez uma prisão de um traficante. E aí, a partir dessa prisão, é natural, vocês sabem. Né? Começam a vir as ameaças. Né? Vai pegar, vai fazer, vai acontecer. Deixa aqui, na mesma semana que ele fez essa prisão. É, ele foi alvo de uma tentativa que até então não se sabia ser uma investida realmente de uma tentativa de homicídio ou uma tentativa de roubo. Ele com a esposa dele na porta de casa é, e param um carro. É, dois ou três bandidos já descem armados, vão de encontro a ele, não pedem nenhum pertence. Né? Ele foi safo. Porque visualizou a situação... É, e ao visualizar a situação... Ele arrudeou o carro... Sacou a arma... Se abrigou... E quando viu os caras... Ele... Deflagrou alguns disparos... Acertou um ou dois... Acho que acertou um... Não me recordo agora muito bem... É, e os, mas os caras entraram no carro... E fugiram... E ficou-se a incerteza na cabeça do cara... Chaka. O cara não sabia... O cara prendeu um traficante... Na mesma semana começam a surgir ameaças contra a vida dele. Ele na porta da casa da mãe da mulher, um carro para, os caras já descem para meter nele. Sem ele saber o que queriam, há o confronto e os caras fogem. Cabeça do cara, hein, irmão. A mil. E aí que vem a situação. No dia subsequente, ele cabeça a mil, noite em claro, chama um colega, velho. Vamos aqui trocar uma ideia, vamos se parecer aqui, tô precisando falar com você, aconteceu isso, o cara velho, vamos, Vamos num bar, então num bar conversando, fica a noite toda, ele não bebe no bar, não bebeu nenhuma bebida alcoólica, tem imagem de segurança, e aí ele no dentro do bar sai do bar, na hora de sair do bar ele tá descendo o carro dele com a mão no banco do carona, olhando para trás, houve um impacto, velho uma moto grande mil e poucas cilindradas batendo no carro dele o carro dele no vídeo faz assim dá aquela chacoalhada porque uma moto era um lugar meio que rampa e a moto bateu a moto é pesada quando bateu ele desce do carro com a arma né e o cara foge e ele dá um disparo um disparo né? um disparo e esse disparo que ele deu de alerta não foi para pegar no cara e há também um outro disparo por um outro policial. E aí é, se descobre depois que, na verdade, o cara foi alvejado na perna. E se descobre, na verdade, que aquela situação ali era um cara que desceu a moto e bateu no carro dele, irmão. E ele com a cabeça de que estava tendo uma nova investida contra a vida dele. Olha que situação! É aí que o advogado criminalista entra. Que o cara disse que o lugar de advogado de criminalista é no julgamento. É. Certamente, se um dia você for julgado, eu estarei lá também. É o que botaram é. aqui, Entendeu, irmão? Todo então... advogado até precisar de um. É. Então, assim, é... ele tá lá respondendo. Tenho certeza que nós vamos conseguir é... resolver essa situação. Sai Ué. naquela hipótese até do que a gente discutia, Cássio. na nossa visão, né? Do Aberrácio Ictus, né? Uma discriminante putativa para quem estuda aí pra concurso, né? Ele estava num estado é, psicológico de legítima defesa, velho. Ele imaginou que era uma investida contra a vida dele. Tudo permeou uma tentativa contra a vida dele. E ele estava naquele estado. Né? Uma falsa percepção da realidade. Além disso, a vítima diz, ele poderia ter me alvejado várias vezes. Ele poderia ter acertado minhas costas, minha cabeça. Ele não fez, velho. Foi um disparo, disparo de alerta. O cara que faz um disparo de alerta, o cara quer matar, tá respondendo por homicídio. Um homicídio? Tentativa. É, meu amigo. É complicado. é complicado. Aí a letra, a letra fria do, do, da lei do direito é uma coisa, mas aí também vai da, da teologia de quem tá ali julgando. Infelizmente, é. né? Para alguns casos o cara não vai usar a letra fria, com é o entendimento dele. Tentando tá me tiro na perna? Essa sendo, é a nossa discussão. Sendo que ele tinha mais munições para efetuar mais disparos. Essa é a nossa discussão. Mas aí a é outra discussão que se pode ter, tá? Que é a versão da acusação. Ele não acertou, ele errou o tiro, mas ele queria. E aí? Ele queria acertar? É o que a acusação disse. Quem é porque como é que ela vai saber que o cara queria? Mas é o que a gente conseguiu graças a Deus desbaratinar na instrução processual. Quem me garante Perguntando à vítima. Te vendo aqui. E a vítima disse, claramente, se ele quisesse ele me matava, se ele quisesse ele disparava mas... a arma toda. Eu vou dizer, quem garante que eu tô te vendo aqui? Enfim, se ele se aguentou lhe vendo. Como é que a pessoa vai falar por mim? É. Tem um amigo meu que responde um caso uhum. parecido com esse. Parecido não, né? Também é um, um caso de erro na execução. Uma situação de flagrante legítima defesa em que houve uma pessoa baleada que veio a óbito e que o policial nem, nem sequer viu essa pessoa. Tivemos outros casos aqui na capital, se não me engano, na área da Liberdade, se eu não me engano, em que há uma troca de tiro em um ambiente e que uma pessoa que o o policial nem viu e não tinha intenção de lesioná-la ou de, ou de matá-la, acaba sendo baleada. Para a interpretação do direito, na esfera penal, há legítima defesa. O problema é a esfera administrativa. Que por vezes pode discordar disso aí, já que são esferas independentes. Né? Sim. No direito civil também, né? que pode nascer o direito de indenizar. No, no, no ambiente aí, penal, legítima defesa, erro na execução, mas na, na esfera administrativa, a corregedoria pode dar um, um encaminhamento diverso e achar que aquele policial é culpado. E eu vou dizer até mais: hoje a gente vê, eu digo pelo aspecto da advocacia, a gente se depara cada vez mais com processos envolvendo apreensões de fuzis. E isso implica dizer que os confrontos vão se elevar e que a polícia também fará mais uso de fuzis. E o uso de fuzil na favela pode é trágico pode acarretar em mais vocês como são essa. policiais e sabem assim é, depende do calibre. O problema é que por vezes na operação você vai estar Eu... tá enfrentando lugares que a munição ali, o projétil, vai transfixar, vai passar. Não, não necessariamente. Depende do calibre. Não, logicamente que depende do calibre. É, o 5.56, ele fragmenta e capota, né? Até o tipo o de projeto. munição depende também. Se tiver numa uma Point, se você tiver... Ele capota. Como assim, Thiago? Ele atinge o corpo. Não estou dizendo o corpo. É, é, o uma, objeto. Ele atinge o corpo. E se eu fiz o um curso, eu vi uma barra de, de, de tipo barra de sabão muito grande e na hora que o se comer atinge o corpo do Dudu ele aí capota certo aí se ele tiver vamos lá no corpo humano ele passou pelo peito dentro é vazio aí ele vai capotar para onde ele for vai. até ele bater em outro, em outro corpo e torna a capotar entendeu aí caso pega de responda, tudo bem mas se ele atingir o se comer não vai se fixar, o 762 já é outra história. Aí se você botar 10 corpos aí, ele vai furar tudo. Entendeu? E a gente não tem esse fuzil todo para usar, né? Felizmente, infelizmente, infelizmente, foi... é. Porque assim, os caras estão tá com fuzil. A gente não pode ir lá com um outro tipo de armamento. Sim. Né? E é, a falta de, de conhecimento, né? Às vezes, é, causa essas, essas dúvidas aí, essas estranhezas. Então o 5.56, ele não não vai sair furando todo mundo, entendeu? A não ser aquele madeirite, né? Realmente. Aí qualquer calibre vai fazer, vai acontecer. Mas se pegar no alvo, vai ficar no alvo. Agora o 7.62, infelizmente... Um para quem não sabe, o, o 5.56 de perto, o tiro de fuzil de perto, não ganha nem força. E? Né? Não ganha nem, nem a força que o pessoal aqui imagina. Que... E eu tive... Vou falar porque... Aconteceu um confronto comigo. Em uma certa feita aí, eu acho que eu tava com 5 metros. 5 metros, não mais que a gente se bateu. Os, o cara e eu tava com 5,5 metros. Com, com, e eu consegui alvejar o cara e. Ficou. Né? Ficou. Aí ele tem um alcance máximo, que eu não sei precisar. Mas essa parte essa aí que você falou também eu já não sabia. Mas realmente foi de próximo. Ele não caiu. Caiu. Caiu? Ele caiu, mas o projeto não saiu. Entendeu? Mas eu querer ou você, ou você, me diga aí. É porque eu já vi por várias vezes em audiência, o advogado querer. É... O papel do advogado, né? É, tirar do policial aquele. Como é que eu vou dizer? A materialidade da prisão, não sei. Ele perguntar para o policial o que é a suspeita. Eu quero saber de vocês o que é a suspeita. Posso começar? <laughs> vamos lá, por definição doutrinária, eu vou deixar você falar, mas por, por definição policial, o que é que o Ministério Público, às vezes, quando indaga, geralmente o Ministério Público que pergunta, o que é que o Ministério Público quer, quer saber? O que é que fez com que você abordasse aquele homem, aquele cidadão na rua? Então vamos lá. Aí, por vezes, eu já dei definição doutrinária. Né? Tipo assim, eu falei não, são questões subjetivas minhas que eu fui colacionando ao longo da minha carreira e que hoje me levam a crer que aquele indivíduo ali possivelmente está em flagrante. Por quê? Porque aí eu vamos, aí foi meio com a definição doutrinária, vamos para a definição policial. Por quê? Ele estava andando lá da via, via viatura atravessou, estava sorrindo. Parou de rir, ficou com o pescoço teso. Ou você já não chamou alguém, ô, velho. E o cara assim pra você, você aqui do lado, ele, ô, velho, o cara assim, ó. Ô, rapaz, tô falando com você, ele assim, ó. No carro é assim mesmo. O cara fica teso e você do lado dele se chamando, velho. Olha pra cá, ele. Oi, oi. Entendeu? Fundada suspeita, pô. E tem aquele, aquele típico exemplo também de agasalho, Nicalô, que a gente sim, não vê mais isso. Sim, sim, Hoje um cara tá sem camisa não tá dizendo mais nada. Os caras usam arma isso. na cinta. Ou quem. Eu, polícia, também já corri várias vezes com arma na cinta também, né? Inclusive, já me livrei de, de situação porque a arma tava é, abaixo da linha da, do, do short. Então, assim, agora qual é o objetivo disso, né, Davi? Você consegue, é, tipo assim, explicar por que o Ministério. Você falou aí, eu vi uma via na viatura com um subiu certa feita e aí dois caras na frente. E pela postura, pelo local que eles estavam, eu já cismei. Porém, eu não, não dei voz nenhuma. E fui dirigindo a viatura e olhando para eles. E chegando próximo, chegando próximo, quando eu percebi que um deles. É, a sandália partiu em um dos pés e ele continuou andando. Quem é que deixa a sandália é. soltada Uma vaiana 100 reais. E não, <risos> <risos> não volta para pegar a vaiana encostar, filho, na parede dos dois. E aí tava com substância, com, com droga tava fazendo é, venda do, do, do material. Mas pode botar aí. Veja só, o Cássio e o Tiago, Hoje a gente tem realmente um mar de, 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 de assim, subjetividade em relação a, ao que é fundada suspeita. Né? Você tratou muito bem o aspecto doutrinário e o aspecto prático. Tá? Fato é que, assim, goste a gente ou não, tá? existe uma norma que afeta a busca pessoal. A gente sabe que hoje se tornou uma regra no Brasil a possibilidade de busca pessoal para uma prevenção. Policial. Sim. Só que a lei, e aí eu tô falando assim dos aspectos legais, eu não estou tecendo argumentos de concordância ou discordância, eu estou falando o que prevê a lei. O 244 fala que a busca pessoal ela é a exceção. Ela não é a regra. Então a polícia, por exemplo, fazer um é, papel, digamos assim, ostensivo, realizando abordagens pessoais, não é o papel regra da polícia. Pelo Código de Processo Penal. O 244, tem até um artigo de uma professora, me fugiu o sobrenome, Gisela, o nome dela é da UNB, Universidade de Brasília, que ela trata sobre isso. E ela trata de uma, maneira, de uma maneira assim muito clara que as pessoas fazem uma leitura parcial do artigo. As pessoas falam, para a busca pessoal precisa de fundadas suspeitas, ponto. Mas o artigo não é só isso, só isso. O artigo diz que é fundada a suspeita de que a pessoa está portando arma ou objeto que constitui o corpo do delito. Então não é uma fundada suspeita de que tem alguma coisinha errada. É fundada a suspeita de que há uma arma ou um objeto ou anotações que constituem o corpo do delito. Não é essa a redação ipsiliteral, né? Letra por letra, mas é essa a ideia da legislação que está lá no 244. Então, com isso, o que a gente percebe é que também existem situações que passaram a ser discutidas, principalmente pelas defensorias públicas, não são os advogados que ganharam essas discussões, tá? A partir de um perfilamento, de uma análise de perfil dos indivíduos que são abordados, dos indivíduos que são levados ali é, ao cárcere, à prisão, a partir de uma abordagem policial. Que é uma abordagem excepcional pela lei. Não estou falando aqui da, da prática, não estou falando aqui de discordância ou concordância, eu estou falando do que a lei prevê. Situação muito interessante. Todo mundo fala assim: mulher, quem tem que revistar mulher. é PFEM. Mas está lá no, no. Acho que é 249. Não pode, havendo PFEM? Não havendo PFEM, para não prejudicar a diligência ou retardá-la pode ser feita por qualquer um. Então você tá lá, eu tô com minha esposa e você, policial, vai abordar minha esposa. Então a busca pessoal, ela é invasiva, velho. E por isso ela é exceção tá a lei. Eu sei que se tornou uma regra para o padrão de abordagem. Vamos lá, irmão, não lhe cortando aí só para pegar esse gancho aí. Claro. O Estado estimula as buscas pessoais. Ou a gente não é cobrado a toda hora né? para fazer blitz. As blitz pressupõem o quê? Que haja tanta busca veicular quanto a busca pessoal. Então, o próprio Estado estimula que haja todos os dias, em todos os turnos, em toda, todo o estado da Bahia, ou e então todo o Brasil, e que registre-se. Inclusive, uma coisa que eu discordo, através de foto. Registro. a terminação do policial tudo bem que vamos lá que a gente está emprestando naquele momento a nossa imagem para o estado ok mas velho eu enquanto paisano não quero estar sendo fotografado abord, sendo abordado não claro. porque aquilo eu acho ali aquilo ali extremamente vexatório enquanto na Rondespa a gente não precisava fazer esse tipo de registro porém quando agora nas companhias área, então eu tomo o maior cuidado inclusive oriento os policiais que não peguem de maneira alguma o rosto dos dos, das pessoas que estão sendo abordadas. Que qualquer momento alguém vai se sentir incomodado com aquilo. Velho, vai gerar É invasivo. Né? Aconteceu agora, de uma, de uma senhora que o policial tirou foto da habilitação. Não sei por quê, né? Qual foi? Não sei. que às vezes que registrado, não sei. E aí ela foi à corredoria e ele está tava... Não, foi de serviço. Então veja, velho, assim. É... A gente sabe, claro. Que existe o fomento do Estado para isso, mas eu estou falando em termos de legislação. Assim como o Estado lhe fomenta a subir numa área de risco, trocar tiro e se der uma merda, você vai responder. Vamos lá, outro fomento, outro fomento que eu também combati bastante enquanto comandante de pelotão. Veja bem, é, há a vedação legal. Da, da até da inscrição de iniciais de adolescentes em situação de, de ato infracional análogo a algum tipo de crime, ok? A essa vedação legal e vou para além, até qualquer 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 vulgo, qualquer coisa que singularize aquela pessoa. Isso, a gente tinha um cuidado, eu tive o um cuidado de orientar os policiais, porque ainda com essa vedação legal, havia a produção de releases, os famigerados releases, de maneira ilegal, pô. Havia a, a, veda ah, a vedação legal. E o pessoal colocando o, as iniciais, o vulgo, que também não pode, né? Claro. Não pode. Vamos lá. E aí veio a lei de abuso de autoridade. Me corrija se eu estiver errado, inclusive vedando também. Para adultos, pô, é ilegal. Aí continuam produzindo release, colocando o nome. Se tá certo ou tá errado, irmão, não é aqui... Tá escrito. Né? Mas vamos lá. Por que eu tô falando isso? Que às vezes sobra para quem, pai? Pra quem produziu o release. Para quem tá na ponta. Entendeu? Não sobra para aquele que tá cobrando. Sobra para quem tá fazendo. Mas Entendeu? isso aí também é um tipo de discussão até que vocês têm que se juntar em termos de polícia. Esqueça é. isso. Mas é, tem que tem começar voz. a ter. Esquecer. Não tem voz. A gente faz Sem isso. Juntar, em... Isso aqui que a gente está falando já pode gerar procedimento. Já era procedimento. Sim. Isso aqui que eu tô falando, já alguém já vai aqui criticar. Já tá assistindo já no intuito, já na missão, de que a gente fala alguma coisa aqui, né? para poder a gente abrir mais um. Mas veja bem, não tem problema, porque o que eu estou falando aqui é uma porta de discussão legal que nada mais é do que um, um alinhamento operacional para produção de releases, né? Que estão violando a lei por vezes. Então. Tem que haver o cuidado de quem de direito com esse trato da informação. Porque vamos lá. Eu vou também pôr uma discussão ainda para além. Qual é o objetivo da lei? É fazer com que, uma vez você suspeito, né? Às vezes você pode ali no, no final do processo ser considerado inocente. Sim. Aí o cara já vinculou sua imagem. Sim. O cara já colocou seu nome, já chincalhou. E já lhe deu até um efeito secundário da pena ali com aquela claro. produção, aquela mera produção do Elise. Então eu sei que é complicado pro polícia que tá assistindo. Não, é pombo mesmo, eu sei, pô, eu também já aprendi gente pra caramba, tal enfim. Mas o que é que eu quero falar é que a gente, enquanto polícia, tem o um mínimo de conhecimento para depois não ficar respondendo essas besteirinhas, porque na hora de responder a besteirinha, pô, o Ministério Público que mandou, velho, porque você produziu o Elise aí e botou a foto do cara, botou o nome do cara. Entendeu? O que é que eu fazia? Um, um adulto, uma pessoa de tantos anos de idade, foi é, presa com tal material. E aí, para, as para os, a, o setor de inteligência, eu mandava a foto e a qualificação. Entendeu? Porque eu não tinha o controle de para onde aquele é release ali ia, ia, ia ganhar a dimensão. E às vezes você pega um cara é, no crime que... Tem um pouco de respeito, eu tô um tiro surdo que tenha dinheiro, a família tem um, um pouco de conhecimento de lei, coloca a guarda só pra responder, porque eu já consegui a façanha também uma vez, uma coisa que é até engraçado eu acho que eu nunca contei isso. Eu cheguei uma vez com um cara, pra gente ver o que é lei, né? Eu cheguei o um cara flagranteado na, na, na Garibaldi, ali perto daquele monumento Clásio do Andrade, o cara com a moto, sem restrição de roubo, mas com uma quantidade razoável de cocaína, tipo assim, uns 100 pinos de cocaína, a gente conseguiu abordá-lo. Pô, chegou lá e ele alegou. Que foi agredido, né? Não sei se foi tortura. Não, não foi tortura, não, senão eu sairia flagranteado. Eu, ele saiu com flagrante, eu saí com o TCO. Você acredita? <laughs> Entendeu pela mera fala, porque havia uma delegada de um escritório renomado, é, de um advogado até hoje, amigo meu, mas é, na época eu não sabia. A advogada tava lá tratando de outro flagrante, ofereceu os serviços a ele, narrou o que ela quis, o que ele quis, e aí ela, na, no depoimento, não sei que porra foi que, que aconteceu, a delegada foi. Deu tempo substanciado na guardição, por agressão. Eu Ela pontuar. vai responder essas zona. Deixa eu apontar aqui, Saturno e, e o senhor. É, eu, eu, aí, falando por mim, eu acho que é uma super proteção, né? uma super proteção para uma sociedade que não é, é. Não está nesse nível de, de, de merecimento, e meu entendimento. Porque, é, de onde eu vim, do que eu já vivi, do que eu já passei, do. do da minha profissão, do que eu lido, do que eu vejo. Então é muito direito né, para quem anda né, no crime. Ele é beneficiado. Que seria ali um direito para as pessoas de bem. Só que acaba abraçando esses caras. Então, de minha parte, eu tenho uma resistência terrível mesmo. Porque é a sensação de jogar gelo, você tá ali com pessoas que, que não querem se ressocializar pessoas que. Se, muitas vezes conversa um traficante no caminho para a delegacia, rapaz se animalizam se comporta como animais mesmo e não vê outra maioria, saída a grande maioria se comporta dessa forma outros choram mas saem dali e eles voltam para a vida do crime porque o trabalho honesto ele é ele é pesado e o retorno não é o desejado por eles mas eles querem a vida mais light até com o mesmo dinheiro ou menor, talvez até, mas quer portar uma arma. E aí quer ostentar. E ah. eu falo todo dia na minha rede social. E eles estão aí também. O cara que gera tudo isso aí, no crime, o cara tá em outro patamar. E a maioria deles nem arma usa, pô. E aí fica citando, eles que estão aqui embaixo a dar tiro, a oprimir. Porque eles estão realmente num, num nível de, de violência absurdo. Né? Moradores e moradores e pessoas de bem. Que outrora chamava de menino, hoje tá, tá, tá revoltado, né? Porque tô passando, só que chegou neles. Rapaz, o cara falou que não pode falar difícil, largou aqui um outrora, você viu aí, meu irmão? <risos> <risos> Mas sacanagem, só voltando para o que você tava falando, em relação à fundada suspeita, né? É... Eu, eu tinha esquecido. Eu concordo que a, que a, a busca pessoal realmente é constrangedora. Mas. De acordo com a sociedade que nós temos aqui, é de fundamental importância. Infelizmente, é necessário demais. O problema, o problema reside, e aí foram alguns estudos que foram apresentados, né? É, quando você começa a perceber que para se ter um resultado da busca pessoal e alcançar, por exemplo, um objeto ilícito, você aborda um número muito maior de pessoas que não tem nada. Foi a discussão que foi lá, Eu não estou dizendo. Não, vou repetir, né? É lógico, isso aí, eu não estou dizendo o que é certo e é o que é errado. A grande maioria é só pessoal da mesma, Esse mesma é o forma ponto. a empresa tava dizendo que a polícia da Bahia é que mais mata. Aí eu fui na, na, na rádio, eu dei entrevista e falei, quantas vezes eu, eu confrontei em um dia? Aqui você se atém para dizer que é a polícia que mais mata. Quantas vezes há o confronto e não cai ninguém? Quantas Sim. e quantas vezes você troca tiro no dia? Na época que a Rora Central estava com 16 horas de serviço? Eu confrontei sete vezes em um dia de serviço e ninguém foi alvejado. Aí eles pegam a polícia que mais mata comparando com o número de, de, de outros estados, aonde não há o confronto da forma que há aqui. Entendeu? Então, assim, é contraditório. Sim. Então, em relação a essa questão da funda da fundada suspeita, velho, o que é que acontece? Foram. Com uma, com, se iniciou um movimento de pesquisa, né? Até das próprias defensorias também, e provocações do judiciário. De que? Não estou dizendo, até para ninguém entender errado, tá? que é a opinião, é o que está certo, o que está errado, eu estou dizendo sobre o estudo e sobre a lei. Tá? Então, nessa perspectiva, as defensorias começaram a provocar, dizendo: olha, quem são as pessoas mais abordadas? São os negros, são os jovens, são as pessoas de periferia. Eu não estou fazendo aqui, Tiaca, nenhum discurso, eu estou falando desses relatórios que a polícia produz. De abordagens. E começaram a perceber o quê? Isso é um absurdo. E começaram a perceber o quê? Que de 100 abordagens, uma. Eu não vou precisar o número, porque eu não tenho esse relatório aqui na, na cabeça. Mas assim, de 100 abordagens, uma surgia efeito. E que de 100 abordagens, a maioria delas, o policial não dizia o que era a fundada suspeita. E esse é um ponto, velho. Que a polícia precisa observar. Não dizia quem é a pessoa. Não dizia no seu depoimento o que era. Ah, não sim. sabia dizer o que era a fundada suspeita. É diferente, perceba. Olha como você está pontuando com riqueza de detalhes a sua fundada suspeita. e Isso vai ser levado em consideração pelo juiz. Não acho que é qualquer. Não, pe... não acho que é qualquer pessoa que vai chegar. Ah, não, porque eu tive. É, é, não, ele me abordou do nada e aí o cara vai ser absolvido. Não é assim, velho. Não é assim. Mas o que se tinha também. Muito arbítrio, velho. Muita informação que a gente sabia que era obtida de maneira ilegal, de acesso a celular de maneira ilegal, de grampo ilegal, e que a polícia realizava a prisão dizendo que era uma suspeita, que era uma fundada suspeita, mas não era. Porque sabe que a fundada suspeita é um cheque em branco pro cara fazer a abordagem. Então, com base nesses movimentos, começou-se a discutir sobre a legitimidade da fundada suspeita para uma abordagem geral. E aí a gente tem que olhar também um pouquinho interna corporis, que é para dentro da corporação. Assim como às vezes a gente olha para advocacia e critica a advocacia, a polícia às vezes tem que olhar e criticar que às vezes o policial não está tecendo ali a clareza que foi necessária para ele para ele identificar. É diferente você falar, pô, eu estava passando, passando, vi um indivíduo vindo em minha direção, percebi que uma sandália dele quebrou, ele permaneceu com a sandália dele parada. No local e seguiu rumo com uma só sandália no pé. Aquilo ali me gerou um sentimento de o que, que tá acontecendo? Percebi que havia um volume diferente no bolso dele e resolvi abordá-lo. Mas o policial não fala, velho. policial chega na ocorrência, a grande maioria chega na ocorrência e vai dizer o quê? Tava passando, em atitude suspeita, eu abordei. E achei a, a droga. A Mas não disse é. qual foi a atitude. É, isso, isso é enriquecedor. Entendeu? Enriquecedor. Tá vendo, polícia tá até para uma futura. Uma futura é, fala logo, pai. É. A, até para uma futura condenação, temos outros exemplos, como na lei, lei 11.343, tráfico de drogas. É, as biqueiras daqui da capital, não sei a realidade do interior, mas boa parte delas são próximas a, a colégios. Sim, mas estrategicamente. A hospitais, né, tem algumas. Então, assim, esse. Você narrar isso aí na, na delegacia, irmão, isso aí constitui um acusamento de pena na né, lei de drogas, né? Sim. enriquecer com detalhe, foi perto de tal colégio. Outra coisa, é, também, pô, é, às vezes o Ministério Público também questiona de uma maneira que quando ele me pergunta, eu sei o que, é que ele tá querendo que eu fale. Exemplo, você tinha notícias que ele se dedicava à atividade criminosa reiteradamente? Eu tinha notícia que ele faz parte de alguma organização criminosa. Entendeu? E aí vem um mas ponto importante. Quem? Desculpe lhe interromper, mas vem um ponto importante que também é a lealdade do cara. Eu véio. quero saber por quê. Sabe por quê? Eu vou lhe dizer, vou lhe dizer uma coisa. Às vezes, o policial tá com tanto ímpeto, eu sou inimigo do cara. Ah, é pessoal. Não, mas às vezes é o, o cara que não tem essa percepção de pessoal. Eu sou inimigo do bandido. O que tá acusado, eu sou inimigo. O policial tem essa visão. E às vezes isso prejudica, velho. Às vezes isso prejudica, porque às vezes eu já tive a oportunidade, numa mesa de audiência, o policial falar, não, porque aqui eu tô pelo Ministério Público e a defesa aí tá fazendo o papel dela, mas eu sou contra o acusado. Impugnei o depoimento dele na qualidade de testemunha. Porque testemunha é aquele que depõe sobre fatos. Não sobre pessoas. Né? Não sobre um juízo de valor pessoal que tem interesse na causa. Se ele tem interesse na condenação do réu, ele não é testemunha, irmão. O policial que tem interesse na condenação do cara não é testemunha. Você entendeu? Então, às vezes, o cara vai no ímpeto de fazer a coisa acontecer na cabeça dele e ele acaba prejudicando. E ele acaba até prejudicando o que seria, talvez, uma responsabilidade ou não daquela pessoa. Qual a dica por que o MP pergunta isso? É justamente para colocar aquele réu em uma condição que ele pertence ao crime. Entendeu? Que assim, me corrija também se eu estiver errado, irmão. Tem muito tempo que eu estudei. Na lei também fala que é, esse cidadão, esse, esse cidadão não, esse criminoso, esse réu, estando envolvido em uma organização criminosa, também é um acaloramento de pena. É, não só isso, a questão da possibilidade dele de ter uma causa de diminuição de pena. Não, é o parágrafo 4 do artigo 33 da lei de droga. Se não, se não tiver. Se ele tiver uma demonstração de que ele se dedica à atividade criminosa, pertence à organização criminosa, ou algo nesse sentido, ele é então, afastar. No, no meu entendimento, lego, quando vem essa pergunta por parte deles, eu já entendo que eles querem pegar uma falha para facilitar o cara. Pode ser. Não, Aí vai os dois lados. Olha o que a gente falou... Pode ser uma condição de tráfico privilegiada... Quando ele, então pergunta, ele, não quando ele pergunta a você... Como é que você já tinha... notícia, notícia sobre... sobre... Você já sabia quem era... Então pode ser pessoal... Aí às vezes cria um embate desnecessário... Porque aí o cara às vezes para prejudicar... Com a cabeça dele... Porque é o que eu volto a dizer a lealdade... O cara tem um, Tenho um notícia de que ele integrava a organização criminosa... Aí dá palavra para defesa... O senhor já prendeu ele alguma vez? Não... O senhor já viu ele onde? Não, eu nunca tinha visto antes... Só teve alguma foto dele no seu celular envolvida com. Não, nunca recebi nada. Qual é a facção criminosa que ele integrava? Não. Aí quando você Aí vem... você descredibiliza o depoimento do cara, velho. Então, velho, vamos ser justos. Você tem notícia que o cara participou? Informe. Você não tem, meu velho? Não é pessoal, irmão. Mas é isso. Você eu... tá fazendo o seu papel. Não é. não é pessoal, não. É profissional. Se, é se você for um policial criterioso, você tá ligado nas situações de sua área? Quando você vai. Conduzir alguém, exemplo, de, de facção tal. Sim. Né? Você vai dizer, não, ele pertence à facção tal, o líder é, é fulano, ele é o gerente, é, não fi, um, do, um dos gerentes, né? A quadrilha dele tem fulano de tal, Beltrão. Pô, você tá dando substrato, subsídio ao, ao Ministério Público para fomentar um, uma denúncia e, sei lá, ela vê, não, de fato, o cara responde um processo ele já foi preso em outra época com esse Fulano que o policial tá dizendo aqui agora. Já tem condenação dele em, em, em outra situação. Então, tudo isso é importante. Usa pros dois lados. Tanto para dizer que ele não é, é, não é afeto, nunca foi preso, você não conhece ele em lugar nenhum. Ele foi pego ali fortuitamente, né? Aí pode incidir para o tráfico privilegiado. E o mínimo e o mesmo Ministério Público, com as mesmas perguntas, pode dizer: não, esse cara pertence a uma organização criminosa, do bairro tal. Eu já tive alguns depoimentos assim, pô. Que eu chegava, o pessoal falava: a gente não sabe qual é o viés. Falava, não, ele é da facção tal. O líder da, desse bairro é tal, ele é responsável por isso, isso e isso. Entendeu? Ele já foi preso assim, assim assado, tal ano. Sim. E assim as coisas caminhavam. Sim, senhor. Sim. Tio Teio. Eu assisti, antes de vir para cá, uma entrevista com o promotor do Ministério Público. Lá eu falo. É... E aí rapidamente eu pude ver ele falando de uma audiência. Pública Ministério Público para se discutir a letalidade da polícia militar. Então, o foco é esse: é a, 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 a letalidade, né? A intervenção militar, as mortes por conta da intervenção militar. E aí, esse é o tema que isso vai discutir o Ministério Público. E eu não fiquei muito tempo assistindo porque eu vim para cá. E eu quero passar um vídeo, dois vídeos aí, para que vocês possam falar sobre essa fala dele, né? Do, do, do promotor. E, e assista ouvido do que acontece. Mas primeiro eu quero que você fale da Lug Locações. <laughs> Vai dar o nome aí. Vamos lá. Primeiramente mandar um abraço para meu sócio aí, João Lucas, deve estar nos assistindo. Lug Locações, situada na Avenida Iemanjá, número 78, de frente ao novo centro de convenções. Trabalhamos com a linha leve, de... locação da linha leve de máquinas para construção civil. Betoneiras, escoras, andaimes, marteletes. E afins. Pro... Precisando de alguma coisa para sua obra, é só entrar em contato. Me Ai, pegou sim. de surpresa, meu irmão. É, gosta pô. sim. Pô. Gosta assim. <laughs> manda um abraço aí pro subtenente Tenente Landivaldo, tá mandando um beijo pro... pro Tenente Saturnino aí. Pô, ele não gosta de mandar beijo assim pros outros, não. <laughs> pô, ele... Beijo. Aí, Brincadeira, manda um abraço. Ele cara. é bravo, é, o papo é bravo. Não, um abraço aí para um colega, <laughs> dois colegas que também que estavam nos acompanhando, o doutor Eliezer, que <laughs> do... foi ex-policial até, e doutor Tiago. Grandes advogados também, um abraço, meus amigos. Pronto. Manda um abraço para Salinas Margaridas, nas das Farinhas, Nossa. Calabar, a galera aí que tá aí dando uma hora pra gente. A HS São Paulo tá aí, os baianos lá em São Paulo, principalmente, né? E um abraço para Uma brincadeira. Irlanda? Irlanda. Tamo junto, viu? Um abraço para meu dentista estourado, doutor Pedro da Mata, o oh, Doutor Life. Se eu não falar desse homem, eu tô leado. Inclusive, eu tem que fazer <laughs> meu clareamento do pai. Eu também, né? uma roubinha, né? Pô, é. bom, já que eu tô aqui, <laughs> irmão, me inclua nesse pacote. <laughs> irmão, é isso. É, esse promotor, eu tentei ver o nome, fiquei esperando para pensar o nome, mas não, não consegui ver. Tava com esse tema dessa audiência. Baiano do... ele? Baiano. Aqui no Ministério Público, referente a. a... Ah, mas mortes por intervenção militar no estado da Bahia. Aí eu quero passar dois vídeos aqui para vocês assistirem e depois a gente vê para esse bate-papo. Enviaram. Errou Vamos aí. Enviaram. É, tá dizendo, enviar Pega a gama, Pivete! Vai! Gente. Eita, desgraça do meu! Vai, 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 vai! Pega, pega! Pega, pega. pega desgraça! Que o Bonito tá maluco na pista! Calma, calma! É assim mesmo! Boom. O bicho tá no olho, desgraça! Pega! Foi, né? Doutor, aí o senhor vê que não é um tiro direcionado. É um tiro de um profissional. É um tiro aleatório. Pega a arma, uma arma que tem um recuo, arma que é potente, é um fuzil. Coloca acima da cabeça e aí pegue quem pegar. E aí quando a polícia chega nesse momento vai haver o um confronto. E aí a gente não vai, ah, só só, só um, só dois. Na verdade, quantos estiverem hoje a partir de 20... E aí confrontar, vai, vão cair. E aí, em cima dessa fala desse promotor, eu queria que o senhor me, me, me explicasse, explicasse para quem tá em casa por que o Ministério Público, né? Porque é um promotor, do Ministério Público tá falando, então tem que falar. Por que, que tem esse tipo de postura de, de, de querer criminalizar a ação da polícia? Vamos lá, é assim. Num olhar também técnico, tá? É, a gente percebe que Estamos diante de pessoas armadas, com armas de grosso calibre. Então, havendo um confronto, na minha visão, é, a polícia estaria claramente albergada ali por uma legítima defesa na sua atuação. Tá? Até um detalhe muito grande que, às vezes, algumas pessoas discutem de é, exercício regular de um direito, ou cumprimento é, de uma cumprimento ordem. De legal. É, estrito cumprimento de um dever legal, né? cumprimento de uma ordem hierárquica. Mas, na verdade, o policial que atua ali. É, no campo em confronto, ele está albergado por uma legítima defesa, defesa, tá? Porque você não tem o, deve o dever legal de matar ninguém, por exemplo. Não, lógico. Você tem é, mas... o dever de salvar a sua vida necessário. e, se for necessário, sim, sendo é, alvejando o outro, tá? Então, nessa, é, nessas imagens, pelo que eu vi aí que você mostrou, não tinha tido conhecimento prévio, me parece que a atuação da polícia em uma situação dessa Estaria albergada, claro, pela legítima defesa, é o que acontece até. Eu também vi uma matéria informando que subiram para 80, o número de 80, é, 80 e poucos, o é. né, número de, de mortos nesses confrontos. Eu parto da mesma premissa, aqui eu estou falando como técnico, como advogado. Eu parto da mesma premissa num cidadão comum para um cidadão militar. Então, a gente tem que partir de uma premissa de presunção de inocência. Até então, o que eu ouvi e o que eu li. Foi de notícias de, de confronto com indivíduos eu armados, sei. de calibres elevados, e que nesses confrontos se ensejou o óbito de alguns indivíduos que hoje som, somaram esse numerário. Então, me parece, eu tô falando pelo que eu vi, eu não posso falar Sim. se existiu ali dentro daquelas 85 uma diferente, porque eu não vi. Tá? Mas pelo que eu vi, pelo que foi amplamente noticiado pela mídia, foram indivíduos em confronto com a polícia. Em confronto com a polícia, a polícia agiu. O é, policial que agiu, a policial que agiu, agiu em legítima defesa. Agora, o que se percebe. Aí eu estou falando também de outros números. É que a polícia da Bahia tem números elevados em relação a autos de resistência. Eu não estou criticando a polícia. Mas. O que os números dizem é que os autos de resistência são elevados. Que a polícia tem muito confronto. Talvez por ser uma zona. Geográfica que permita um confronto mais direto, mais visível. Essas são as discussões que tem que ter é, no campo, talvez, de uma audiência pública ou etc. Mas é, o que se tem de números é também que a polícia tem muitos autos de resistência. Mas não justifica, não? O senhor vendo esses vídeos aí? Assim. Partindo desses vídeos, eu posso te responder que sim. Mas... Para justificar uma abertura de auto, de, de, de uma audiência pública, de discutir esse tema, a gente tem que olhar não um vídeo ao isolado, a gente tem que olhar um todo. Tá? Eu estou também, da mesma forma que eu estou defendendo o policial ao dizer que pressuponho ter agido em legítima defesa sobre todas as matérias que eu ouvi é, relatarem confronto entre a polícia e indivíduos e esses indivíduos terem sido alvejados, é a forma que eu digo que os números falam que tem muito, muitos autos de resistência. Isso também tem que ser apurado e analisado. Até porque, velho, não é papel da polícia, na sua íntima convicção, fazer qualquer tipo de limpeza social que o policial acha. A gente tá discutindo isso aqui. Deu certo, todo mundo aplaude. Deu errado, você vai procurar um advogado, irmão. Isso é verdade. Né? Mas assim, o policial... Não é pessoal. Não, o policial, pra quem não sabe, ele é... O executor das determinações. O policial diga-se a tropa, a base, a praça. Então a ordem da de determinação vem e o militar executa. Não estou dizendo que executar é matar ninguém, não. Tem que ir adentrar em tal bairro onde tem mais de 20 homens armados e com fuzil. A gente tem que ir lá. Porque a determinação vem. E lá vai acontecer o um confronto. ser as vídeos aí onde mostra os marginais com fuzis Atirando aí com a ermo, arma acima da cabeça, sem direcionamento algum. E pontuei sobre o, a audiência pública do Ministério Público, como eu estou falando hoje, é para questionar é, o alto índice da letalidade em confronto com a polícia desses marginais. Aí, doutor, pontuou esse tipo de coisa para mas... Eu tenho certeza que o pensamento do Ministério Público é pela justiça, né? Não deve haver. Pelo parque, nenhum enviesamento político, nem social, nem de cunho racial nesse sentido. Até porque nossa tropa é uma tropa de negros e pardos também, em sua grande maioria. A nosso Estado. Né? Nosso Estado e a nossa tropa é fração né? da, da sociedade. E, é, diante do que está se vendo aqui em Salvador em relação ao crime, você questionar as ações policiais. É, eu acho meio que desarrazoado nesse momento. Né? Haja vista estarem acontecendo toda semana, basicamente, se não todos os dias, situações filmadas Sim. como essa, sem contar o que as lentes das câmeras não pegam. Então, assim, você tem 14 anos de polícia, né? Eu também estou fazendo 14 anos de polícia. Nunca vi isso aqui, velho. Nunca vi isso aqui. Aí, obviamente, se há uma situação de exceção... Uma situação que a gente, tá, a gente quer polícia, a gente está se surpreendendo. Proporcionalmente, os confrontos vão aumentar. E proporcionalmente, as mortes irão acontecer. E, infelizmente, de ambos os lados. Sim. A diferença é que há mais ba menos baixas do lado policial, porque são policiais mais preparados, tem técnica. Um dos vídeos que passou, o, o, o Marginal falou que arma engasgou, deu dupla alimentação, né? Foi. Ele dizendo que era assim mesmo. É assim mesmo. Entendeu? Então, é, não, são, não são raros os casos que eles, eles, eles mesmo é, se baleiam, né? Sim, sim. E de fogo amigo. né? Eles estão, às vezes, com um pedaço de ferro na mão que, se precisar disparar, só sai o primeiro disparo. A munição tá ruim. Então, assim, o policial às vezes passa por situações como essa, por conta de má manutenção de arma de fogo. Quem dirá eles lá? Entendeu? Então eu tenho certeza que esse não deve ser o pensamento do Ministério Público já de, de uma espécie de, de condenação anterior, entendeu? Eu tenho certeza que a preocupação do órgão ministerial, contudo, haverá ao final disso aí não mais do que essa mera pressão entre aspas de se verificar o que é que está acontecendo, mas não querer enxergar é tapar o sol com a peneira. É, Cobrou-se até nessa entrevista novamente é, as câmaras. E assim. Você falava disso, eu pensando sobre como isso. o senhor fala aí né, do direito da lei fria, da letra fria, né, do que é, eu entendo perfeitamente. É, há ainda esse lance de demonizar o, policia, o policial. E a gente não defende o policial que comete crime, a gente não defende o policial errado, de forma alguma. Porém, é a, a minoria absurda. Então assim. Eu queria. Você vai completar uma coisa sobre isso aí? Não. Agora se eu queria passar o vídeo do advogado, não, Pra poder, doutor, dar uma olhada da, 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 do como o policial deveria ser tratado, né? Pega a galma, Pivete, vai. De... Pega a galma, Pivete, vai. enviaram os policiais à guerra e querem julgá-los com leis de paz. A polícia brasileira é a que mais morre no mundo. A polícia brasileira é a mais punida no mundo. Alguma coisa está errada. E esses policiais não têm defesa. E aí vem o Ministério Público atuante, o Ministério Público forte. Que antes de chamar o policial para ouvir sua versão, busca na casa do policial era lá. Não é possível que eu não tenha que chamar primeiro o policial para entender o que aconteceu. 99% dos casos que chegam no meu escritório é depois que o policial já foi preso, depois que o policial já teve busca e apreensão. E aí ele pergunta para mim, doutor, quando que eu vou ser chamado para ser ouvido? Se um criminoso bate na porta do GaEco, ele entra, ele é atendido, a ele é servido água, filma ele, e com aquele depoimento faz uma busca na casa do policial. E eu falo isso em nome dos policiais, bons policiais, que já sofreram isso, porque ao prender um traficante, falaram que eles abusaram sexualmente de alguém dentro da casa. É nesse nível. Vocês não estão entendendo. Estou mentindo? O Estado não está percebendo a gravidade disso. O crime organizado está organizado contra os policiais. A missão é destruir a força de segurança pública. E eles estão organizados nesse sentido. E o Estado não está dando conta. O Estado não está percebendo a gravidade disso. Num depoimento, numa prisão em flagrante, são obrigados a dizerem que foram torturados. Se não disserem que, forem, que foram torturados, vão receber represárias do crime. E aonde está o Estado em dar essa segurança jurídica ao policial? Então o problema não está na polícia, o problema está no discurso de ódio contra a polícia. Mudem o foco, os policiais não são problemas. os policiais são a solução. Muito obrigado. Pessoal, desculpa aí, viu, essas falhas técnicas aí. Mas acontece. Se mandar um abraço para a Jota Batista aí na Espanha. E Josué de Barro, o convidado nosso, está aqui assistindo ao vivo. Tamo junto. <laughs> Doutor, é réptil, né? Repetir. É, Bagatixa. <laughs> é... <laughs> o senhor ouviu aí que o que esse advogado falou? Ouvi. Eu queria que o senhor comentasse alguma coisa sobre esse assunto. Na verdade, assim, é, em relação. A essa, digamos assim, grande responsabilização que algumas pessoas fazem da polícia, eu também não concordo. Eu acho que a gente precisa ter um filtro é, de neutralidade mesmo e ter um filtro de responsabilidade de tudo aquilo que a gente fala, tudo aquilo que a gente imputa às pessoas. Eu sou muito coerente né? e as pessoas não pagam o preço da coerência. Né? Não vou trazer para um debate, debate político, mas eu via no passado determinadas pessoas. É, discutindo... Métodos para a obtenção... De uma delação premiada... E que hoje estão aplaudindo... Métodos iguais... Que estão sendo utilizados... Para uma situação de oposição... Sim. Eu acho que você não pode... Se vincular àquilo... Que você não concorda... Então, tal como... Eu não acho justo, coerente... Sob a égide da lei... sobre o que diz a lei... Um cidadão comum ser pré-julgado frente a seus atos, eu não vou achar que um policial tem que ser pré-julgado frente a seus atos. Então, a gente tem que ter na nossa vida coerência em tudo que a gente faz. Não basta eu querer que os amigos tenham tudo e os supostos né, inimigos ou quem eu não gosto se tem o rigor da lei. A gente tem que pagar o preço disso, velho. Então, nosso discurso é o mesmo, né? na minha percepção. Eu acho que existem excessos por parte de alguns policiais, que não é a maioria. Reafirmo aqui. Não é o que a gente vê como maioria, mas existe. Assim como existe também alguns equívocos na advocacia, que não é a maioria, mas existe. tá? E a gente precisa punir os excessos. Punir os equívocos. Punir garantindo que o cidadão tem o direito de defesa. Tem um direito de resposta. Não é punido antecipadamente. Eu advogo em algumas situações que o policial teve busca e apreensão em sua residência. Eu, eu advogo em situação que envolve um policial que o cara estava numa lista de transmissão de um grupo, velho. De WhatsApp. Lista de transmissão, não sei se vocês sabem, mas a perícia diz isso. Que a lista de transmissão, se você estiver na lista, você pode nem saber que você está na lista. É, se você não tiver pessoa na Vamos supor, eu posso criar uma lista de transmissão aqui. Cássio e Chaca... E vocês não sabem que vocês estão na minha lista de transmissão. Vocês vão saber se eu enviar um conteúdo. Sim. Certo? Vocês vão saber se eu enviar o conteúdo. E o cara era pertencente a uma lista de, de transmissão. Tá? Um processo sigiloso, então não posso comentar detalhes, mas para um determinado crime. E o cara está respondendo, velho, porque ele estava na lista de transmissão. Não tem uma mensagem trocada com ele. Digamos que ele tenha recebido alguma mensagem. Não tem dentre as mensagens coptadas no processo em relação a ele. Uma mensagem ele não diz um ok, ele não diz um joinha, irmão. Não tem nada. E o policial está respondendo. Na minha visão, justamente, com a base nas provas no processo e justamente para a vítima. A vítima acha que está certo, porque a vítima ouviu o depoimento do delegado, disse que ele tinha relação com o fato. Ele está respondendo e na cabeça da vítima, ele fez mesmo. E é aí que a gente toca em outro ponto importante, a questão dos reconhecimentos que se faz no processo penal. Você tem um reconhecimento totalmente precário que não é, respeita os limites da lei. Então você pega uma pessoa e diz, foi ele que praticou. Velho, quem tem uma arma apontada na sua cabeça? Chega um policial. E diz, foi ele que praticou aqui sua situação, você reconhece? Ele vai dizer que foi, mas ele não viu. Ele não viu. Eu já passei pela infeliz situação de ser assaltado, irmão. E eu não vi, e não tenho condição de ver. Primeira coisa, o cara saca uma arma e vai para cima de você, você vai abaixar sua cabeça, irmão. Você não vai ficar olhando pro cara. Você não vai ficar afrontoso. Senão você vai tomar o seu. Você pode tomar o seu. Seja uma agressão, seja um tapa, seja uma. Um tiro, coronhada. uma coronhada. E aí você dá validade a esse tipo de depoimento que acaba prejudicando determinadas situações. Vou contar um caso que aconteceu comigo aqui no interior do estado. O cara foi preso e aí ele estava com um capacete vermelho e uma moto preta. Foi o que aconteceu? Uma estrada é, vicinal, tá? Tinha havido, ligava duas cidades, circo vizinhas. Tinha havido um roubo e o cara tomou um rumo. Pra esse roubo. A polícia foi acionada, interceptou uma moto. Foi um cara só que praticou um roubo em relação a uma mulher. O cara estava numa moto preta com um capacete vermelho. Pega na, na cidade circo vizinha, chegou um cara de moto preta com capacete vermelho, meu cliente. A polícia intercepta o cara. O cara não foi encontrado com nenhum objeto do crime, irmão. Não, mas moto preta, capacete vermelho. Deixa eu ver se vem mais alguém. Não chega ninguém. O que, é que a polícia fez? Vamos deslocar para perguntar à vítima se a vítima reconhece. A vítima reconheceu, o cara ficou preso, irmão. E a gente conseguiu provar que ele estava vindo de uma, de uma empresa que tinha acabado de dar baixa na carteira dele. E ele, no horário do fato, estava na empresa, irmão. Não teve como ter sido ele. O cara foi absolvido. Mas ficou seis meses preso. Com marca do interior, não tinha juiz, dificuldade, e você não consegue câmera, e o delegado não, não oficia para pedir a câmera, porque acha que você tá querendo criar uma prova que não existe. E você pede, você briga, você vai pro juiz. E o cara ficou seis meses preso, irmão. Por conta de um reconhecimento errado. Então também fica o critério de responsabilidade, entendeu, velho? É por isso que a lei existe, é por isso que existem alguns critérios. As pessoas pensam assim, ah, existe para beneficiar? Não é, existe um porquê, velho. Se existe um porquê, ela tá ali. Então vamos observar, vamos respeitar. Voltando ao que você disse. Eu pressuponho estado de inocência dos policiais. Pressuponho que as ações são legítimas. Mas também não sou cego a ponto de que existem excessos. E os excessos devem ser combatidos, que eu acho que vocês também mim o discordo essa é, tem que ser combatido em todas as esferas, todos os locais e lugares. Queria mandar só um abraço aqui, viu? Para dois amigos que estão aqui. Doutor Maurício, um advogado também, amigo. Formou comigo. Grande abraço, doutor Maurício. E primo, dois primos meus, um treinador até de boxe. o Joara, Marcos é. Vinícius Manteiga. Obrigado. Hoje treina boxe aí na região de Itapuã, um grande professor de boxe. E o primo dele, que também é um primo meu, Lucas Chai. Passou na polícia lá em, no Amazonas. Na Polícia Civil do Amazonas. Vai para longe isso. Vai para longe recebeu o papelé grande, que lá o papel é... É alto, né? É alto. Irmão, eu entendo que é, esse, esse empenho, essa força que é desprendida para, para que a, a polícia recue, que é, notadamente, é, feito uma campanha para que a polícia pare de atuar. Se controle, doutor, aí Davi, como advogado criminalista sabe o quão severo é a, é, é a instituição, o tanto de punição que existe é o órgão público, que, pra mim, minha opinião, que mais atua nesse sentido, não atua, são muitas demissões, né? Não é divulgado, não é propagado, e as pessoas têm uma falsa impressão de que. Porque acaba policia... sendo a mídia negativa para os... a própria instituição. Os policiais não, não, não. E o senhor sabe que qualquer coisa é... responde. O senhor falou várias vezes aí. Né? O policial responde. Então, meu entendimento. O crime veio aí, essa facção que veio do Rio aí querendo acabar de destruir a Bahia. E eles disseram que vieram para matar, roubar e destruir mesmo. Tem que sim. Porque não vai acabar com o crime, né? A gente não vai nunca acabar com o tráfico. Colocar no lugar deles e aí sim controlar. Esse controle que se tenta fazer com os policiais deveria ser feito com eles, no meu entendimento. Ordenou, recuou. Seu lugar é aqui, daí você não sai, lá é lá, porque a gente não vai acabar com o crime, não vai acabar com o tráfico. Então, controlou, e aí sim o policial fica só, a polícia fica só ali, ó. Não sai daí, não, viu? Porque não tem jeito, né? É meu entendimento, meu pensamento. que você faz um pouco sobre isso? O crime, é, como eu costumo dizer, o, o normal, segundo o Emily Durkheim, é até um pensamento sociólogo, né? Que é normal que haja o crime na sociedade. Uma sociedade que não tem crime é uma sociedade que é anormal. Então, assim, diante disso, eu ainda vou para além. Eu digo que Eu entendo o quê? O crime sempre vai estar um passo à frente da polícia. E a polícia sempre correndo atrás, essa dança de gato e rato aí. Eles se atualiza, a gente se atualiza também. Eles se atualizam, a gente se atualiza também. Então, esse, esse controle que você está falando, irmão, é que sempre foi feito. O que ocorre agora é que houve o um implemento de material bélico e também o é, um interesse. É, notadamente sobre pontos estratégicos de distribuição de drogas aqui na capital, que é de uma facção é, famosa, não sei se é a maior do Brasil, se não, está tá pau a pau com a de São Paulo, né? É, que vieram para cá e estão, além do, do, de estar tá promovendo uma espécie de terror em alguns bairros, né? até me. me me permita esse, esse termo, né? Porque eu não sei se constitui-se de fato para o direito uma um, um análise de terrorismo, mas assim, o que é que se coloca dentro das comunidades é que é um método de intimidação contínuo é, através de, de disparo de arma de fogo, implemento de, de artifícios que a gente ouvia falar no do BOP, no, do, do, do filme, né? Do Tropa de Elite. Lá... Acho que no Rio já, no, no final da década de 90, não sei, no 94, 97, é situação de gato net, venda Sim, de isso. gás, né? Venda de. de Istuação de... De, de comerciantes. Eu pude combater isso aí em 2017, o primeiro, primeiro contato meu com isso. Kaique Preto. Tem Kaique Lula e Kaique Preto, né? Do Nordeste. Ameaçou um sargento, subtenente. Não sei se tem, não, se tem problema falar o nome dele. É, acho que não, é Paulo Viana. Tinha ameaçado ele, ficou notadamente famoso ali dentro da facção, em que pese ele não ser cria do Boqueirão, né? Que lá tem as castas dentro do, do, do complexo, né? Digamos assim. Os caras do Boqueirão são os Crias 01. Quem tá das outras localidades ali são não são da, da primeira linhagem deles, né? Sim. Então, assim, Kaique ganhou essa expressão à época, justamente pelo fato de ter ameaçado o, o Sargento, então, Paulo Viana, então ele foi para Rio. Quando ele voltou, começou a difundir essa prática de extorsão a de comerciantes dentro do bairro, no Nordeste de Maralina. E a época, o coronel Kejian, é, junto com o hoje Tenente-Coronel é, é o comandante do Atlântico e o comandante da Ronda do Atlântico, evitaram esforços no sentido de combater aquele primeiro momento. E eu tive a grata satisfação de entrar em combate com um, um cara que estava com de anotações de cobrança. Cobrança barra extorção dos comerciantes ali do Nordeste de Amaralina. Em especial ali no final de linha do Vale das Pedrinhas, né? Numa rua que é até chamada Rua dos Polícias. Os policiais da 40 que estão online sabem onde é. Pedra Santa André de Baixo, Santa Déia de Cima, enfim. E aí, voltando para o que eu estava falando, né? Essa, o, o, essa facção de Duas Letras, que veio do, do Rio de Janeiro, tem é, promovido essa, esse, esse, essa convulsão aqui. Então. Para situações como essa, medidas extremas por parte da polícia. Não há outro, outro método. Né? Quem vier com outra fórmula, rapaz, no campo prático, no campo empírico, a gente sabe que é vazia. Né? Infelizmente, o maçarico tem que passar e vai continuar passando até eles se colocarem no lugar deles, como diz a galera aí, você, Piton, dentro dos bueiros. Entendeu? Porque o problema. É, deles que eles têm que entender. Ou eles conversam, tem um para para acertar entre eles lá, ou então vai continuar morrendo muita gente. E provavelmente morre aqui na pista os soldados. Isso. Mas como aconteceu agora, já é morreu um policial federal, infelizmente. Baixas também, assim, da Polícia Civil, Polícia Militar também. Então, o que é que ocorre? É, o Estado vai dar uma resposta mais incisiva, inclusive, movimentando ou dificultando a movimentação de. de de lideranças que estão no sistema prisional é, dificultando a progressão de regime, se assim houver possibilidade legal. Entendeu? Então, assim, porque tem, tem bicho aí progredindo de pena. pô. Foi movimentado de presídio federal para presídio estadual. Em tese, ele está comandando com mais facilidade, mais facilidade o crime agora. Entende? Então, tudo isso aí, uma análise macro. De, de, de sistema, aí vem o secretário de Segurança Pública. Mais uma vez, a gente não pode se cansar, cansar de dar a César o que é de César, lá ele, né? Uhum. Que ele tem feito um trabalho, um trabalho muito bom em relação à a, a, a resposta que ele tá, que, que o secretário de Segurança Pública, ah, sim, sim. A, a resposta que, que, que as forças de segurança estão dando na Bahia, por nota 10. Com entendeu? certeza. Então, assim, é, é um cara que tá tomando muita cacetada, porque é um momento difícil, mas está se posicionando de uma maneira forte, tá sendo resiliente, né? É verdade, meu irmão. As cacetadas que ele vem tomando aí já é política, né? Política, pressão. Quem tá dando cacetada no Secretário de Segurança Pública, a mídia, é de um outro lado, né? E aí, no início questionou-se brigou-se porque o crime tava aqui, a facção chegou aí acabando com tudo. Cobrou-se da polícia, que eles cobram da polícia. Eles não sabem nem de quem cobrar. Segurança Pública não é a polícia. Né? Aí vem o Ministério Público e uma série de outros órgãos que fazem a segurança. Pública. Congresso? E Congresso? aí eles batendo, cobrando a, a postura. Aí o secretário chegou, a Cidade chegou bem atuante, bem forte, bem firme. Botou a polícia para trabalhar, para combater o crime. Aí agora eles estão batendo. Né? Pediram até, resposta, eu, aí veio eu, a resposta. Eu não sei o que, é que eles querem, eu não sei o que, é que eles, que eles né, imaginam e não sabem nem o que cobrar, porque aí para mim não é política, é politicagem, que prejudica a sociedade, as pessoas bem, que que está aí nessa linha, porque eles clamam por nós dentro da comunidade de hoje. Pelo amor de Deus, vem aqui, pelo amor de Deus, não aguento mais, porque é mijando na porta do, do pai, da mãe de família, é paredão que eles botam. Até vier às 5, 6 horas da manhã e a pessoa que tá ali com a parede na porta não pode falar nada, vai sair para trabalhar no outro dia Pra sustentar sua família, seu se ganhar pão, invade casa, faz refém, toma comida, toma café. Eu já vi, irmão, é a destruição, é a destruição, é a destruição. Os caras do movimento meter mão no saco de mercado de, de tomar e pegar pacote de biscoito creme e cracker. Eu já vi numa aproximação que a gente fez a pé no bairro aí da área de central. Então, assim, imagine. Aquela população ali com situações míseras. Até falta de saneamento básico, iluminação, água, entendeu? Porra, aí faz uma, uma compra de um de um alimento, pô Às vezes a família ali com cinco, oito pessoas. Aí vem o miserável daquele, rapaz. E bafa o biscoito o creme craque dentro do... Depois ele se fudeu, minutos depois, né? Foi o último biscoito da vida dele. Mas é... que onda da zorra, velho. Doutor, é, a gente vê. O mundo, na teoria, é muito bonito. E sabe o que eu tô falando? A gente chega na, na, nas comunidades, é, confronto com esses caras. E quando a gente vê onde esses caras moram, porra, é um lugar fétido, né? Susto. Sem ventilação. Não tem nada. Né? Você vê o colchão do cara, parece ser é o colchão da pessoa que mora na rua aí, imundo. E o cara portando uma arma, uma Glock, para ganhar 30, 40, 50 reais a confrontar a polícia. E eu não consigo entender porque esses caras aceitam essa vida. É, teve uns três é que chegou em mim, que eu falei que ajudei. E ajudo mesmo. Né, sem nem saber, sem procurar saber quem é. Dizendo que foi do crime, pediu pra, pra levantar uma guia. Aí eu falei, toma aí, 50 reais, vai comprar água para vender na, na sinaleira, tá fazendo um sol terrível. Aí agradeceu. Mas ô, no fundo, eu, eu tenho quase certeza que não foi para isso que ele utilizou o dinheiro. Mas a gente tem que fazer a nossa parte. A gente não pode perder essa esperança. É o que eu faço. Entendeu? E assim, quando a gente, quando, quando, quando a gente dá a oportunidade de pessoas recomeçarem, a gente pode ter pessoas que não recomecem, mas a gente pode ter outras que. É recomeçam. se um é, já, já valeu a, a pena. pena né? Eu entendeu? fiquei extremamente feliz e semana se, passada. Você quer ver uma coisa só importante assim, né? Eu, eu era, a época, tem alguns anos, né? Alguns, muitos anos. Eu era estagiário daqui da vara do Júri e Execução Penal de Lauro de Freitas. E eu nunca nem comentei isso assim. E eu com a juíza na sala e a juíza da vara de execução. O cara tinha é, sido beneficiado com o livramento condicional. Só que ela era a juíza do processo do cara, velho. E aí o cara foi lá, doutor, ó, tô com uma situação difícil, a senhora me deu o livramento, é, mas eu não tenho condição de vir aqui assinar tanto tempo, não tô conseguindo pagar. E aí, olha que situação complicada também que o Estado às vezes coloca o indivíduo, véio. É, o cara tava em livramento condicional, mas uma das condições era ele trimestralmente ir assinar. E o cara não tava trabalhando, não tinha dinheiro para pegar o, o transporte de ir e de voltar, velho. Vivia numa condição de miséria. Fazia falta pro cara, velho. E aí ele foi falar com ela tal. E aí veio a sensibilidade dela, né, velho? Uma grande juíza. Pediu o nome dele, número, o que é que você faz, se ele pinto obra tal. E ela é se predispôs a ajudar e acabou até ajudando ele. E isso mostra que a gente precisa dar oportunidade a algumas pessoas. Uma das situações que mais me tocou, velho, na época eu era é, da Defensoria Pública, servidor da Defensoria. A gente fazia atendimento no presídio. E o cara preso, velho. Curto ou roubo simples. tá? Um roubo simples. Quando a gente pegou o cara, o cara só tinha esse processo. Só esse processo na vida. Aí, entrevista pessoal pra gente é, falar com ele, explicar como é que tava a condição dele ali de pena e tal. Quando ele ia ter direito a progredir de regime, ele tinha sido condenado ao semi-aberto, ia progredir para o aberto, breve. Aí o cara contou a história, velho. E assim, o cara era um pai de família, é um pai de família, né? É, trabalhava há 20 anos numa empresa de ônibus, foi demitido. Desligado dessa empresa ficou há mais de seis meses buscando trabalho. Não achava o trabalho. Eu não tô querendo justificar porque, para mim, nada justifica. tá? Mas voltando para casa, filha sem ter duas filhas, criança sem ter o que comer em casa, ele foi inventar de fazer a loucura de roubar um celular em cajazeiras. Finge estar armado e dá a voz para tomar um celular de uma mulher. Se depara com uma viatura. A viatura prende ele em flagrante. Véio. E ele preso em flagrante, condenado pelo crime de roubo. Praticou. Foi errado. tá. Tinha consciência que tá pagando pelo que fez. E o senhor sabe que ele vai chorar ali, vai falar a verdade e você não vai acreditar. 100%. É. Mas assim, o que se demonstrou no processo todo foi que isso era verdade. Véio. Com prova do documental. E a gente vê também que às vezes a mazela social que a gente tem, toca algumas pessoas... E a gente precisa ser resistência com esse tipo de ato. Com ajudar. Pô, velho, tá passando uma necessidade? Ajuda. Porra, às vezes eu, não vou, eu, eu odeio dar dinheiro pros outros, velho. Eu tento dar uma oportunidade a alguém que me pede. Pô, você tá, tá fazendo o quê? Posso te ajudar com isso que você tá fazendo? O cara às vezes, ah, porra, velho, tô sem trabalhar, tô sem grana, tem como me ajudar? Pô, irmão, não, não tenho como lhe ajudar. Você tá trabalhando em quê? Ah, eu trabalho com manutenção de ar-condicionado. Pô, irmão, tem uma condicionado lá em casa, quer fazer manutenção? Tem um amigo que tem uma condicionada que quer fazer manutenção. Porque o cara tem que saber que ele tá, tra... ele tá recebendo pelo fruto do trabalho, né, velho? Mas fica também a reflexão: que a gente vive numa sociedade difícil, como vocês mesmos estavam falando. Às vezes você chega na casa de certas pessoas e você não entende o porquê, você não entende pra quê, e o que eu fico... pra onde vai. E o que eu fico me questionando é porque os caras sustentam a bandeira, né? Paizão, coroa, aí moram daquele jeito. Se morrer, vai ser enterrado em qualquer buraco, qualquer buraco Sim. aí, cemitério municipal, tal. Advogado, por quantas vezes é defensor público que a gente vai para audiência? Aí sustenta a bandeira, é, é nós coroa toda hora essas coisas que os caras ficam tá falando. Ou aí vai preso, ou vai morto. Assistência zero, assistência zero. Fora a desgraça que ele causa na vida da mãe, né, da família? A mãe, que a mãe, mãe não abandona. Não. Né? Pai, a é família não abandona. Mas o, o coroa deles que ele sustenta, chama de pai, hum. paizão, abandona. Deixar até um abraço pro seguidor meu, velho. Eu não sei se, se você viu, acho que foi na semana passada. Ele falou que tinha se regenerado, que onda entregou a vida a Jesus. Eu prendi ele em 2017 na Rua do Campo, ali na, no Planeta dos Macacos. Pô, massa. Tava uma convulsão da porra, a época Paquito Souto, é, Atila Atila e Tiago Baiana, né? Tiago Bundão, Tiago Anjos dos Santos, e aquela agonia lá, os caras se matando, aquela guerra de sempre. E aí, o... a gente pegou esse sacana com. Sacana não, né? Esse abençoado, agora <laughs> tá na igreja. Ele com a 938, a guarnição, a, a guarnição que pegou ele também é uma guarnição extremamente experiente, ele tentou invadir, tentou invadir uma, uma residência, a gente conseguiu alcançá-lo. E aí, beleza, a gente apresentou, beleza. Daqui a pouco, tô na, na caixa de perguntas lá, ele falando comigo, velho. Lembra de mim tal, que não sei o que. Eu falei, rapaz, eu olhei a foto assim, eu bati o olho, eu falei, rapaz, ah, você lembra desse miserável? Quando ele falou na rua do campo, eu falei. Aí falei, velho. Uma pistola inox 938, cocaína, tá, porra, foi o mesmo, velho. Aí falei com, a, com os caras, né? o do segundo pelotão, né? Comigo e tal, uma galera. Os caras, porra, eu lembro, tal, rapaz. Muito gratificante, queria deixar um abraço para ele aí. É, o nome dele é Bruno, o prénome dele é Bruno. E falar que graças a Deus, velho. Graças a Deus. Aí tá, fica extremamente feliz por esse tipo de testemunho, né? Entregou a vida a Jesus, está congregando, eu vi o Instagram dele lá. Porra, massa mesmo. Fico muito feliz mesmo, de coração. Vamos lá. A minha doutora aí que está fazendo milagre no meu cabelo aí. Quer <laughs> <laughs> falar o contrário? Não, não, tá, tá. É que eu dei uma olhada assim. <risos> <risos> doutora Tatiana aí, ó? Estética facial, toquecina mutônica o Botox você tá precisando. Pô, tá. Marca de expressão. Isso. <laughs> Preenchimento labial. Bigode chinês também, né? Pra tirar. É. Eu que pra botar. Pra que, é que a pessoa quer esse negócio, esse bigode chinês? Eu fiquei na mesma. Perguntei. <laughs> é pra tirar, cara, né? É pra tirar esse, esse aqui. Essa é. <laughs> que loucura é essa? <laughs> Se bem que pode ser moda, né? É, sei é, lá. Pode, pode ser que, moda. Mas que desgraça pro cara quer botar esse bigode, rapaz? Pelo amor de Deus. Levar a Santos pra botar o cabelo. <laughs> É, preenchimento labial, bigode chinês, já falei, né? Bioestimulador, estética corporal, gerenciamento de peso, rotamento tomei meio-pan, gordura localizada, <laughs> glúten max. Ah, amigo nosso hum, que a gente estava ontem lá. <laughs> Chega tá está fazendo esse tratamento. Não, aí é um amigo nosso. Amigo nosso está né? precisando. Estética precisado. capilar, alopécia, queda capilar, a doutora que está aí na sua tela. Uma dúvida minha e acho que todo mundo está em casa. Hoje a gente vê. <coughs> É, simulacro, né? Muito simulacro. E as armas hoje estão cada vez mais reais. Arma de mais de 20 mil reais. pasmo que existe simulacro. E tem esses lances desses de alguns influenciadores que fazem, né? É, passar mensagens no final do, do, dos vídeos. Mas antes disso, eles fazem. É, atuam como marginais, né? Pra poder passar a mensagem no final. E aí você vê aquelas armas na mão daquele bonde que eles fazem e eles tiram né, a, a ponta vermelha da arma que identifica que é um simulacro. E aí, como está hoje o tráfico esse jeito de bondes e bondes e bondes, esses influenciadores, esqueçamos os influenciadores marginais que utilizam o simulacro, essas armas reais que circulam que tudo se veio pesada, que você não identifica que é, um, que é uma arma, no primeiro momento, é, é falsa, né? Um simulacro. Caso haja uma reação do policial nesse sentido, né? Como é que resolve isso? Aí? Estaria totalmente albergado pela aquela mesma discussão que a gente falou no início, né? De um estado é, mental de putatividade, o que o direito chama, que é um estado de imaginar estar numa situação. Né? É, então ele estaria numa hipótese clara de erro e albergado ali pelaquela excludente, de modo que sua ação, eventualmente é, sendo realizada, não seria um crime para efeitos penais, entendeu? Porque a gente precisa pensar que a gente vive num confronto né? entre essa, esse avanço da criminalidade e a polícia. Então, existem mecanismos também de proteção ao atuar da polícia é o que Saturnino até falou no num certo momento da nossa conversa aqui em relação a um suposto erro na execução, né? Ele está ali e acabou erra, em estado de legítima defesa, revidando injustas agressões atuais, né? de uma maneira proporcional, atingindo um terceiro que passou na frente. Né? Então, claro que os excessos vou rep repetir, né? Que a gente está falando aqui serão punidos, mas estando policial nesse estado Mental é, em que o cara está com um simulacro de arma de fogo, faz menção de utilizá-lo. Porque o mero porte de arma de fogo não autoriza também, é, pelo menos a princípio, tá que você desfira disparo de arma de fogo pela lei contra outrem. Né? Existia até uma proposta de um deputado, não me recordo agora o nome, para que indivíduos que estivessem portando fuzil. A, a legítima defesa fosse albergada, é, independentemente de ele utilizar ou não o fuzil. Mas isso não chegou, até onde eu tenho conhecimento, a andar na Câmara dos Deputados. Bem, que é que ele queria dizer, né? Bastava o cara estar portando o fuzil que o policial estaria autorizado a, a, a neutralizá-lo em função do alto é, poder letal que o fuzil possui. Mas isso não foi pra frente, pelo que eu tenho conhecimento. E nem vai. E de qualquer sorte também, se em algum momento aquele camarada fizer menção de utilizar, o policial tá autorizado pela lei a agir. Tem uma deputada, talvez, você lembra, que falou que o policial teria que ser atingido primeiro para depois reagir? É isso. É, é porque... É, aí já é loucura, né, cara? É. Não é, tem mas, nem... Mas esse povo é louco. É videogame? Que diminuiu o life. Tomou Exato. <laughs> aí eu <laughs> vou reagir né é. que loucura mas o que a gente tem que o que a gente tem que entender e tem que é, dar ampla margem à, à difusão desse discurso é que não há margem para o policial esperar é que o marginal primeiro dispare porque pode não haver outra oportunidade Bom. então assim a legítima defesa não é apenas para a agressão atual mas também para iminente. Eminente. Então, o que é que ocorre? Não é razoável esperar que o policial seja atingido ou então que haja a tentativa por parte do marginal para depois o policial reagir. Isso é extremamente temerário até essa discussão, porque assim, a nível correcional e a nível de Ministério Público, é... em tese, se você não apresentar um... uma versão em que haja e que tenha havido de fato o embate, você pode se enrolar, pô. Entendeu? Como é que você vai justificar? Falar, não, ele. Eu dei voz de, de prisão a ele, mandei ele colocar a mão na cabeça, ele meteu a mão na, na cintura e eu não deixei ele disparar. Eu já o neutralizei. Entendeu? Até porque na perícia vai pegar que ele tava com a mão assim embaixo, não tava no, no, no ar. Exatamente. Aí é um ponto muito, muito sensível. Até sensível. E a alertar todos. A perícia pega tudo, velho. Pega tudo. A perícia pega tudo. Então. É... São várias coisas que têm que ser desconstruídas, irmão. Não lhe interrompendo para não, não perder a linha de raciocínio. Perícia. Outro método. Eu é? que lhe interrompi. É. Outro met... Outra situação também que deve ser é, discutida e atualizada o método do Coronel Giraldi. Que fala que nenhum alvo merece que mereça ser atingido. Não precise, pelo menos ser uma vez é mais ou menos dessa, de, de, não, pelo menos duas vezes é mais ou menos uma coisa nesse sentido. O que é que ele quer dizer? Que qualquer algo que mereça ser atingido tem que ser no mínimo duas vezes. E aí vem a situação do double tap, vem aquelas situações. Agora, quantos confrontos a gente de 5,56, como eu brinco com os caras lá de cinco, cinco meia dúzia, a gente fura o cara por mais de duas vezes, por mais de cinco seis vezes e o miserável não cai. Aí que te entra a discussão do que é excesso pra você. Do que é excesso, é. entende? E quando a gente trabalhava de SMT, irmão? É. Entendeu? Era aquela, aquela sensação Entendi. de você tá tirando, atirando, tirando, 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 tirando. Aí o alvo não... Não... Sessão da agressão. Aí você fala, velho... Caramba, dei 10 tiros no cara. Aí eu vou fazer uma provocação para vocês. Aí eu vou fazer uma provocação para vocês. Não sei se vocês podem comentar, até pela questão... É, enfim, né? Da corporação. Talvez o uso da câmera no policial ajudaria. Ou não, ou eu tô errado. Nessas situações, sim. Mas sabe qual é o problema da, eu, da, das eu, câmeras? Só, eu, só para pontuar, assim. Eu sei que às vezes a gente tem um olhar crítico, muito crítico. Mas pelo lado da advocacia, eu tô falando pelo que eu tenho de conhecimento da advocacia, ou seja, do exercício de defesa do policial. Muito policial em São Paulo tem se livrado de responder a um processo. Pela câmera que guarda no peito. E ter morrido também. Tem morrido também. Porque da mesma, da mesma maneira que. Ele espera sempre o um segundo a mais por cada câmera e aí. É, entendeu? O cara tá muito reticente, velho. Tipo, eu sou sendo filmado. e ele, ele tá ali em, em situação que ele pode agir. Mas o, acho que aquela. Aquele mas, lá... aí, mas aí você precisa ter um preparo de conscientização da corporação, velho. Porque aí se o tem. cara pode agir, ele tem que agir. porque não se faz estudos? Você faz esse um estudo de como controlar a força de segurança, bota câmera, bota isso, bota GPS, bota escuta na viatura. Não se faz o um estudo de como controlar o criminoso, o tráfico. Essa é uma pergunta difícil de ser respondida, porque assim, se alguém tivesse essa, essa um resposta, resolvia um o problema. O um foco. Mas aí Não eu é marginalizar a força de segurança. Aí eu discordo de você nesse ponto, Tiago. Não eu nesse, acho assim. Nesse mano. sentido de, de aparelhar tanta coisa para que diminua a efetividade. Mas aí eu vou lhe dizer uma coisa. Assim, Existe um limiar entre o certo e o errado. O certo a gente controla e corrige, irmão. O errado não. O errado é o errado. Você, você não, não tem como. Não. Você corrige. O meio das maneiras legais. Porque se o cara para corrigir o errado Pratico errado, ele tá errado também, ele, ele irmão. Vai se marginalizar é foda. Você entendeu? Mas... É verdade. Então você não pode corrigir o erro contra o erro. Certa feita eu vi uma palestra, né? De uma professora e ela falando: olho por olho, dente por dente, e você vai ver ninguém no mundo. Porque é o cara que vai amarrar um no poste, bater e matar, no final das contas, ele praticou um crime, um excesso, depois ele tem que ser amarrado no poste. E aí vem outro e faz nele e vira um, reto, um, um ciclo, né, de retroalimentação de uma violência sem fim, irmão. Mas é como é que a gente corrige o, o erro? Na não. minha visão, por meio de políticas sociais, investimento em educação, Isso aí investimento é que em a gente não vê na Bahia. Mas tem que ter, esse é o ideal. Esse é o ideal, tá? Eu sei que tem uma frase muito clássica, né? que diz assim, que o que é a utopia? Pergunta ao cara o que é a utopia? Ele diz que a utopia está no horizonte. E a gente caminha um passo e ela se afasta da gente, a gente caminha dois passos e ela se afasta dois passos. E a gente caminha três passos e ela se afasta três passos. E aí pergunta: mas pra que serve a utopia? E o cara diz para que a gente continue a andar. A gente tem que ter um propósito, irmão. O propósito de vocês na polícia é o quê? Servir e proteger. Ou eu tô errado? É isso. Vocês estão dizendo aqui que vocês estão enxugando o gelo. Vocês vão deixar de fazer? Não. Tem que ter uma missão. Qual é a missão? Quem entra... É aumentar a educação? É repreender? Vou te fazer uma pergunta: se você não tem formação... não tem conhecimento e vota em mim toda a vida, é interessante para mim que você tenha conhecimento e que tenha informação. Rapaz, essa é uma pergunta que é muito subjetiva. Depende de quem você votou. Tem gente que quer que você tenha informação até para você continuar eu digo, votando. Eu digo, eu, eu não poder. Você vota em mim sem conhecimento, né? Sem ensino. É interessante para mim eu, no poder que você tenha, ensino? É porque é isso. Essa é uma pergunta meio que retórica, entendeu? Que, assim, ela vai é, é, encaminhar para que, ah, não, não é interessante que eu tenha a educação. Mas muita gente que tá lá tem o um interesse também nisso. Existem parlamentares sérios. É, mas, só que, não, eu sei disso. Exatamente. Porém, tudo lá é por base de votação. Sim. Então, sim. É por isso que a gente precisa de gente lá fazendo a diferença. A minoria que é o certo. A maioria que vota. Mas sempre tá ganhando. É, é complicado. É. Vamos ver, <laughs> <laughs> ver aqui a galera. aqui. Quem? Pablo Osmar, advogado. Ah, Osmar Palma. Oliveira. Grande Osmar Palma, advogado aí de mais, do mais elevado nível. Um abraço, viu, meu amigo? Professor, inclusive aí, é, para as carreiras policiais, aqueles e aquelas que tenham o interesse. Nas carreiras policiais aí, para o Palma. Tem um Instagram muito forte para dicas. Tem produzido até grandes eventos. Quem sabe em breve, aí nos próximos eventos, conte com a presença de Tenente Saturnino, de é. Tchaca, a convite <laughs> para levar ali um tema importante. Fez um primeiro simpósio de política criminal muito bom. Teve bons policiais lá. Grande, grande abraço, viu, Mazinho? Olha, Luan Oliveira. Se deixar a polícia trabalhar, não vai dominar, não. Pois é, em conjunto com projetos sociais. Você lembra lá na Rondez Central, quando o tio Gilson né, idealizou de a gente estar fazendo esses projetos sociais, a Rondez, e a gente começou a fazer, doutor, em, em comunidades que a gente atuava, Arenoso, é, São Gonçalo, Madeira, se reunia o pelotão, comprava brinquedos e para as crianças comprávamos alimento e distribuíamos para mostrar que... A polícia é amiga o certo é certo, nada é cobrado. Claro. Mas aí tomou uma proporção muito grande aquilo, né? Cobertura de vários jornais, de Arondés fazendo aquilo ali, e incomoda algumas pessoas que não idealizaram o projeto. E, Tem a máquina e não fazem. Isso. E aí uma fraçãozinha faz e naturalmente vai, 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 vai acontecer destaque, né? De alguém, de um ou outro e à época os caras não queriam aparecer na televisão Falavam, ó oh, tia cadê a entrevista você chama o tenente oficial não cara não é você porque militarismo militar é dessa forma que tem que ser ou até mesmo na época o comandante poderia chegar eu também não tinha esse interesse na época de, de estar aparecendo eu queria fazer meio que para mostrar nossas ações né e justificar quando houvesse um confronto algo desse tipo não a polícia é amiga para quem merece, para quem não merece, exatamente é o que ele vai dizer lá. O, o, o cliente vai determinar com qual será o tratamento. Resumidamente, depois que. Suspendeu-se essas ações. Aí porque o comandante chegou pra mim e falou, faça paizão, não faça fardada, não, E aí pessoas executavam que eu tava querendo me promover através da polícia. É. Como a gente sabe que funciona? Depois, que eu, é saí, depois que eu saí, voltou-se a fazer. Entende? Voltou-se a fazer e com mais força. Acho que ficou legado, ficou, né? Hoje acho que dá uma paradinha maior, uma paradinha mais. Mas, mas tem novidade por aí, né? Tá, tá chegando. Tá chegando novidade. Tá eu chegando. também concordo com isso, irmão. É, eu até do lado operacional que eu achava extremamente importante, né? Sempre gostei por questão mesmo de me achar um, um profissional vocacionado, eu também fazia a parte de instrução para melhorar meu meu pessoal. E também promovi algumas ações nesse sentido. Também, meu Instagram era é fechado, um pouco mais de mil seguidores. Você deve ter acompanhado, eu lembro da gente Sim. conversando sobre as instruções. Mas também eu fiz, durante a pandemia, a primeira arrecadação mesmo deu mais de uma tonelada de, de, de alimentos e material de limpeza. A gente entregou na área de São Cristóvão. Aí fizemos no Bairro da Paz, fizemos no, no Caçange, fizemos no Planeta dos Macacos. Também, Natal, dia 24 de noite, meu pelotão está de serviço. A gente entregou brinquedos aí, saiu no, no site do Bocão, no Instagram também deles. A gente entregou brinquedo aí no, no União Paraíso, aqui também em São Cristóvão. Então, a gente leva também a caridade. Entendeu? Porque nós fazemos sem fada. Hoje a gente tem que fazer sem fada. Agora, assim, o que é que acontece? A gente tem que entender que, que esse é o nosso papel, velho. Porque a gente consegue capilarizar, entregar um, uma cesta básica ali, velho. Que você, rapaz, eu, polícia, antigão já aí, um pouco antes de sair da 10, pandemia, eu tava entregando ali no Kassange, em, em, em locais que eu não entendia como as pessoas viviam, velho. Mas tem. Dentro é. do barra, rapaz, tem. No Caçange, se você tiver a oportunidade, assim, de, de ver lá as pessoas que estão nos ouvindo, você vê que a galera faz as necessidades num buraco do chão, hein, irmão. Mas é que vive naquela condição, não tem saneamento, não e tem o banheiro. o pessoal tá hein? falando assim aqui em Salvador. Cassange é aqui do lado. Aqui do cara. lado. É. Esse trabalho que nós fazemos aqui. Cassange, hoje... na verdade, é considerado Salvador. É Salvador, é. é. Salvador. Hoje, hoje, em rede social, só não tem noção do que tem aproximado as pessoas da polícia. É importante. Esse contato que a gente tem de estar tá ali, de levar um alimento, de levar um brinquedo, de fazer uma, uma doação pra alguém, pra alguém. pra filmar nossa resenha, nossa brincadeira. A galera interage demais com a gente. E hoje, eu digo que não é porque a gente não é. Muita gente que fala comigo aqui que mudou a visão em relação à polícia. Né? Eu falei Porque a gente está mostrando a vocês a realidade. Somos pais e mães de família. Temos filhos. Agora, nosso papel é proteger vocês. Doar nossa vida por vocês. E vocês precisam entender isso. Não que é vendido aí. A polícia é a que mais mata. A polícia matou. A polícia não matou. A polícia confrontou. Excesso acontece julga e puna-se. Mas, na sua grande maioria, é pelo correto, é pelo certo, não é isso aí? Exatamente. Tem um perguntando aqui se, se o senhor ia no, iria no Nordeste da Marolina para ensinar aos meninos de bem. <laughs> se fosse convidado, eu ia com o maior prazer. Ainda levava ele para me ajudar. <laughs> eu, graças a Deus, não tenho limitação para ir em lugar nenhum, não. E eu acho que a gente não pode ir. É, ter esse discurso assim. Esse discurso assim. Singular, não, né? Singelo, vazio. Né? Porque quando a gente tem esse discurso de ah, é, o crime é se fosse com você, se fosse o cara que lhe roubasse, se fosse o cara que me roubasse, irmão, eu quero que ele vá pro inferno, ele me roubou, eu não posso pensar diferente. Mas é o Estado, não tem o que pensar assim. Entendeu, velho? Se é algo pessoal, com o é com o vítima... Saturnino. Você é vítima, irmão. A vítima pessoaliza. A vítima não é testemunha no processo, por quê? É não tem uma qualidade de testemunha, por quê? Porque ela é enviesada, irmão. É pessoal, é com ela. Se for comigo, vai ser pessoal. E na dividida é o outro, não eu, irmão. É ele que se arrum... que arrombe. É, exatamente. Entendeu? Mexeu com a gente, mexeu com a família. Só que a gente não pode não. ter esse discurso pra pensar política de Estado. É Laura é? É. Lauro Vieira? Lauro, é. Laura, gente é gente boa aí, aí, mano. Inclusive, um faixa marrom e outro faixa Azives. É. Bora botar os treinos. Estamos juntos, irmão, continuando por aqui. Gil de terrabo agora, né? É. Tá vibrando. Segura é. o treino agora ele, Tá aqui falando há algum tempo já. Ah. Meu tá irmão, falando. meu irmão. Bom. Bom, não, excelente oficial. Grata satisfação, Lauro, de você ter estagiado Estabuleza. comigo. Posso acho que você que aprendeu alguma coisa. Posso dar um momento? Ali é, a de Maria. Ali é gente horrível. boa. Aí duro no jiu-jitsu, é. você canta? Lauro, é. jujiteiro aí. Obrigado, irmão. As... Terminou com a canela grossa. Show. É do bonde da canela fina. <laughs> o vídeo do quadril, vem, irmão. Bota a fabula ele. No seu trabalho, você está satisfeito com o quanto você ganha? Você realmente gosta do que faz ou só espera às 18 horas chegar para ir embora? Já sei. Você quer se tornar policial militar e não sabe para onde ir? Nós somos o Projeto Quadril, meu nome é Danilo Moura e eu vou te mostrar um pouco do nosso trabalho. Dá uma olhadinha. Sara do futuro, essa é a sala do passado. Sara do passado, o que, é que você dá de conselho para a do futuro? Com certeza a sala do futuro está aprovada. Não sei se nesse concurso, no próximo. Mas... Hoje, no dia 4, a prova não aconteceu. Esse aqui, ó, estará figurando a lista dos aprovados do próximo concurso. Então, esse um ano de quadrilho foi produtivo para a sua aprovação? Certeza, 100%. Peguei o rumo aqui. Pode procurar que vai estar figurando o topo. Assim como eles, aprovamos mais de 730 candidatos no último certame. E sabe o que faz o Projeto Quadrilho ser a referência em aprovação na Bahia? Primeiro, a nossa intensidade em entrega. Segundo, nós temos a estratégia perfeita para atender o teu objetivo de aprovar no concurso público. E a nossa estratégia para este ano é o concurso da Polícia Militar de Pernambuco, o curso mais aguardado do ano. Todos os índices apontam para que este seja a sua oportunidade de mudança de vida e eu sei como te ajudar. E aí? Vai ficar fora dessa ou vem fazer parte do time de vencedores? Para saber mais, clique no link abaixo. Te aguardo. <laughs> e aí? Essa porra é, é, é contraditória, né? É polêmico a do de discustódia, né? A grande maioria realmente é contra. é contra. É contra. Mas ele explicou bem aqui como funciona na teoria. Na teoria. E é. é bonito. O é, cara só fala em relação à resistência porque a imprensa fala, a mídia suja fala. Né? Quando eu falo mídia suja, eu estou falando de todo mundo, né? Não posso generalizar nunca. Logo o confronto o auto-resistência, o policial responde por aquilo ali. Sim, então, se apura, é, né? é uma apuração preliminar. Justifique isso aí pra gente também? Não, de fato, há uma apuração preliminar. É como eu tava falando, né? Eu acho que quando você parte das ações do Estado, o Estado ele sempre tem que dar exemplo. Então, tem que se apurar, ainda que de uma maneira preliminar, para verificar se ocorreu tudo certo. Isso aí tem que ser com qualquer pessoa, independente de ser um representante policial ou não, né? Então, havendo ali aquele confronto, a apuração do ato de resistência vai, vai apurar ali aquela hipótese. Sobretudo no laudo, né? Se apurasse, se teve uma uma veiculação. Eu advoguei numa situação. Olha que situação da Zula. É Um policial civil. Grande policial civil. Grande policial civil mesmo. Hoje já é falecido. Que foi responsabilizado, velho. Estava sendo denunciado por tortura. E o cara não tinha praticado, velho. Não tinha praticado. O cara prendeu o cidadão. O cidadão tinha desferido realmente disparos assim. É, contra um casal que tava num veículo, entrar em pormenores, porque foi um caso rumoroso e, enfim, até pra preservar o cara que já não tá mais aqui. Grande policial, que eu tenho, um grande, tenho uma grande admiração por ele. Tinha e ainda tenho. E ele é acusado, velho. Porque ele prendeu o cara que tava responsável, velho. Já sei que foi você e tal, levou o cara. E aí depois o cara, por uma força externa, desfez e disse que foi torturado pra a, ah. prestar aquelas declarações. Se agrediu para apresentar se auto, se auto lesionou e o cara tava respondendo a um, a um processo de tortura a gente tava aí ajudando ele nessa é porque não tem como dizer que... tortuosa ele ter. disso. o cara se agrediu você não tem como dizer que foi ele exatamente né? foi eu. E, aí e ainda que eu é, disse me disse é, ainda nesse sentido aí de auto resistência é, posso te informar que é recolhido GPS da viatura é áudio é comunicação do, dos HTs a velocidade, tudo isso é recolhido para poder apurar. Apurar. Então, assim, é uma coisa séria. Não é que a polícia chega e faz como eles falam. É por isso vamos... que eu disse e repito, né? Quer explicar o dia de essência do início? Deixa eu falar aqui que é Superchat. Daniel é. Fernando mandou aqui. E aí ele fala: melhor episódio de podcast que já vi. Parabéns, doutor. Muito inteligente, apesar de contraditório em algumas colocações. E vamos torcer por uma justiça justa. <laughs> Vamos Fernando. Daniel Fernando, deixa um abraço para Daniel aí. Agora, ah. dia de essência do início, como é que ocorre? Ao ah, confronto, né? Beleza. Aí as guarnições envolvidas informam ao SICOM como é, é que houve, né, A situação. De imediato desloca-se para dar socorro ao hospital mais próximo. OK? Chega no hospital mais próximo, o médico constata o óbito ou a lesão. Diante dessas informações, há o um direcionamento para corredoria ou DHPP. Não está assim? DHPP direto, né? DHPP direto agora, Eu né? Saiu da corredoria. Pronto. Até então, até, outro, até outra época aí, era se houvesse morte, corredoria. Se tivesse vivo, lesão, DHPP. DHPP. Agora é Não, só. É isso. Morreu um, tem um vivo, a DH. É. Só, só tem morto, corredoria. Pronto, pois é. Pois bem. Aí diante disso é apresentado o oficial plantonista da corregedoria, que ele toma os, os primeiros cuidados como, como não né? na função de autoridade policial militar, né? Se for para o DHPP, a autoridade policial é o delegado, obviamente da polícia civil. Pronto. Houve essa apresentação, cole se o material, cole se os depoimentos dos policiais envolvidos. E testemunha, outras testemunhas se houverem, não é isso? Ao deslocamento para a perícia no local. É, é, Eu acho que eu esqueci de falar. Também o material todo recolhido, arma, todo material de crime, né? Que pode ajudar a construir o, o laço probatório. Celular. probatório: celulares, arma de fogo, caderno de anotações, balanço de precisão, é, drogas. Tudo que tiver, quando posso ir do, do. Pronto. Mas... Vamos lá. Aí, ok. A condução do inquérito pode ir para a auditoria militar, dependendo do, do, da natureza do, do crime, né? se for crime militar. Se não, vai para o tribunal do júri, um juiz normal, um juiz de direito, né? No, como é que fala? Ju, juiz de, juiz direito? de direito. Juiz de direito, porque se for juiz militar, é juiz militar, óbvio, né? <laughs> e aí, o que é que ocorre? Beleza. Houve essa situação, aí o juiz pode, é, o Ministério Público. Ao final do inquérito, na verdade, o delegado pode opinar pelo, pela, pelo indiciamento da guarnição de serviço. Diante desse indiciamento, é, se o, o Ministério Público fizer a denúncia e o juiz aceitar aceitar, aí começa o processo, a partir daí. Estou correto, Davi? Correto. Até então foi uma fase meramente administrativa de co coleta de provas. E, diga-se de passagem, sem que seja oportunizado aqueles investigados o amplo direito de defesa. Defesa. Eles vão poder se manifestar e etc. Mas ali vai ser a investigação pautada ali pela, pela, realmente pelo princípio da inquisitoriedade é, que é típica do, do, do inquérito. Do inquérito. Beleza? Aí, tranquilo. Começamos o processo. Diante do processo, é, se a denúncia for aceita, é óbvio, né? Ao final da primeira fase do reito tribunal do júri, o juiz tem quatro medidas a serem tomadas: pronúncia em pronúncia, desclassificação do crime ou absolvição sumária. É o que a gente espera, né? Que se for até esse ponto, chegue até a absolvição sumária. Se for pronunciado, aí há submissão para o conselho de sentença. Então, o que é que eu quero dizer isso a, a quem está acompanhando aí? Olha o tamanho do processo. Aí, às vezes, paralelo a isso, você responde um PAD e o fato se arrasta durante 10, 12, 15 anos ou mais né? paralelo ao, ao, a isso é, ao júri há também o processo administrativo disciplinar e vem o STF e diz que é constitucional que um policial que responda a, ao processo administrativo disciplinar é constitucional que ele não seja promovido então eu acho que eles antecipam o juízo de culpabilidade porque há uma repercussão negativa de. em cima do fato. Claro, Porque. sobretudo de cunho é, da carreira policial. Da carreira. O cara não é promovido. Concordo com você. Entendeu? O STF diz que isso é constitucional. Eu acho que contraria o raciocínio do, do sistema de garantias do próprio ordenamento jurídico brasileiro, esse tipo de posicionamento. Eu concordo com você. Entendeu? Então é mais uma coisa que eu acho também que o STF deveria rever um policial que responde PAD não ser promovido, entendeu? E veja, na verdade, e veja desculpe só fazer um paralelo, mas para não perder o fio. O STJ tem enunciado de súmula que ações penais, por exemplo, ou inquéritos policiais em curso não são servíveis a valorar, por exemplo, a pena, a valorar antecedentes e etc do a, da pessoa do acusado. Então, se não são suficientes para valorar essas Situações, quem dirá, devem ser suficientes na esfera policial para valorar uma promoção? É uma instância, um na minha, um na minha de... hipótese, não tem, na minha ideia, não, uma, uma, uma coisa não tem ligação nenhuma com a outra, pois bem. E às vezes, ao processo administrativo disciplinar, por situações típicas da atividade policial, exemplo, auto-resistência, obviamente que quando você sai para roubo, para estupro, coisa do tipo, poderia haver uma lista que, se o policial respondesse nesse sentido. É, tudo bem, poderia ali, impedir a promoção naquele momento, mas também eu acho que contraria o próprio ordenamento jurídico brasileiro, como você está antecipando o juízo de culpabilidade e já punindo o policial a não ser promovido em situações como essa. Então é também para o pessoal aí de casa entender que as coisas não são tão simples, assim. simples quanto parecem. Giovanni Ferreira, aqui em Alagoas, policial que acende nas redes sociais é perseguido pelo governo, na Bahia assim eu acho que o governo tem mais o que se preocupar não é? não acredito que parte do governo não mas aqui não é diferente, porém eu acho que o governo tem mais o que se preocupar do que, com que o policial está buscando sua melhora, buscando uma evolução para si, para sua família para seus amigos através da rede social, sem sem afrontar ninguém sem atacar ninguém, sem desfazer de ninguém Porém, incomoda, né? Então, eu acredito que não seja do governo, do, do governo não. Sobretudo quando a gente tem um Estado que não dá melhores condições para os policiais. E que tem que ter. E, né? que, e que esse policial que acende na, na internet não usa o seu canal para falar. Que poderia fazer. Perfeito. Porém, há uma força maior que finda forçando o cara a, a chutar o balde, né? Perfeito. Complicado. É. Queria mandar até um abraço. Aí, eu fiquei feliz que vi vários colegas aqui, advogados de alto escola se assim posso dizer, né? Doutor Felipe Leal Ataíde, doutor Igor Contreiras, é, doutor Jonathan Milanês, grandes advogados. Fiquei feliz aqui em ver a presença de todos eles aos advogados que nos assistem também. Aproveitando a oportunidade, eu convido todos vocês a conhecer a Associação dos Advogados Criminalistas da Bahia. É, que hoje tenho a honra de ser tesoureiro, estar como tesoureiro, estar como tesoureiro, né? É, capitaneado aí pela presença do meu amigo, fraterno amigo é, Joel Mendes, que é com quem divido lá no Podcrim, o podcast. É, se associem, a associação está aí para receber de braços abertos aqueles advogados que estão iniciando, que já estão militando. Com certeza somará muito na sua vida profissional. Rapaz, eu estou com um primo meu, Marcelo Brandão. Grande abraço, assistindo aí vocês. O cara tava aqui, rapaz, eu quero ir lá no bastidor, tá? Eu quero ir lá, filmar, fazer uma milha. Falei, rapaz, tá os caras estão estourados. Tá convidado? Tá convidado. Pode, pode, pode vir. Vou marcar pra ele vir aqui. Quinta-feira. Eu vou dar um exemplo de de um advogado. Pode chegar? Pera aí, calma. <laughs> vagabundo, fala assim. Mas ele sabe que ele é vagabundo. Eu tenho processo contra o diretor da TV, era tu. Isso você arrasta por seis anos. Aí não só o advogado, mas, favor, advogado. é vagabundo, mas o advogado. Esse cara chamou, a gente, de marginal, né? Imaginar esse fardado e tudo mais na sua rede social. E aí eu falei, pô, ter que processar esse cara. Aí não pode, até que ele coloque o nome de vocês, não pode. Mas ele falou de uma operação, de uma coisa específica onde eu estou, né? E aí... Mas não pode. Eu digo, porra. Por exemplo, eu dou uma tapa em você. Aí, para da tapa que você tomou. Em tal lugar, e tal hora. Fui eu que dou. Aí você não pode precisar, não, tem que falar o nome. Ele vai e ele vai, bota o nome. Quando ele botou o nome os policiais, a gente entrou com uma ação. esse advogado, advogado veio, procurou a gente, aquele negócio todo, fez uma peça muito bem. Elaborada. Muito bem. E aí, pau. Nove policiais, 50 mil para cada um. E aí se arrastou o processo. E aí foi, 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 foi. Daqui a pouco esse cara chama para conversar. E nessa conversa, nesse diálogo, ele fala que investigou a vida do cara. O cara não tem condição de pagar aquele valor. para gente chegar em um denominador comum. Aí eu falei, mas, mas você é advogado nosso ou dele? Aí ele fez: não, eu tô falando porque eu fui atrás, ele mora ali não sei aonde. É só. 5 a da proposta. Aí ele falou 5 mil reais para cada um. Que é essa, doutor? O senhor possa 50 mil, como é que o senhor vem com uma oferta absurda dessa? O senhor sendo nosso advogado. 10% do valor da causa. O senhor sendo nosso advogado. O senhor já tinha que barrar isso lá... Até mesmo para ele, né? receber o valor dele na ação, não tinha explicação. E aí, pasmem os senhores. Passou algum tempo, ele ligou para o Subpita para tentar me convencer e tudo mais. Eu digo, irmão, não tem. Hein. Não existe isso. O cara me esculachou. O cara botou meu rosto na televisão duas horas de relógio, me chamou de tudo que foi nome. que O é um cara que nunca me viu pessoalmente, entendeu? Não existe isso. Até mesmo para ele ficar parado. Não é nem por causa do dinheiro, para o cara ficar lá parado. E quase meus senhores, com, com duas semanas, ele veio com a proposta de mil reais. O acordo que ele fez com o cara lá, 25 para pra mil pra cada policial. E os caras cagaram pra situação. Eu rapidamente fui na OAB, escrevi lá que eu não não fiz acordo nenhum, não, não aceitava aquilo ali. Paguei um valor, não sei o que foi que eu paguei, protocolei. E aí fui juntado ao processo. Isso os policiais receberam mil reais, ou foram buscar, não foram, não sei, deixaram pra lá. O juiz demorou pra caramba pra poder ver esse processo e estranhamente também não olhou que eu juntei isso ao processo e eu monogou mil resto para mim e aí a gente recorreu foi para outra instância eu sou burrão nessa parada aí e aí o juiz viu né, advogado meu, o outro que eu botei disse que o juiz já havia prevaricado ele disse que realmente não viu mas que eu recorresse, que ele não iria voltar atrás na decisão, e aí eu recorri novamente Subiu, aí eu, em cima do desembargador. Sim. Determinou a ele que revesse o que ele fez. Porque estava bem robusto, prova, materialidade, tudo. Favorável. Legalmente não tinha como não ganhar nada ali, mano. E aí mandou que ele revesse. Ele aí deu um traquejo de uns sete meses mais. Isso tem seis anos. Aí o juiz deu mais um traquejo de uns sete meses mais. E aí botou para pagar 12 mil reais. Depois de seis anos, ele determinou que pagasse 12 bilhões, que ele viu que não tinha como. E aí, no último minuto, apagado a luz, o cara recorreu. Aí, meu advogado, até um advogado novo, mas estudioso pra caramba, recorreu novamente agora, aí subiu, e pediu já o valor, cheio mesmo, já que tá nessa celeuma, né? E aí eu falo do advogado, vagabundo, né? Que tinha um carro caído nos pedaços, meteu o BMW inexplicavelmente. E, <laughs> ah, rata é, ah, miserável. não justifica o cara pedir uma, uma, uma ação de 450 mil reais para 9 mil reais. Porra, um cara que tá à frente de uma porra, ele sabe que vai dar resultado. E o cara vai por conta própria, porque na, na causa ela disse que o advogado pode é, é, responder, transacionar. Tem, tem responder é, na verdade, assim, vamos lá. É, se você outorgou uma procuração com poderes para ele transigir, né? Negociar. Receber, é, quitar, dar quitação, né? Enfim, se você deu a essa procuração, aí ele, ele tem poderes para isso. Agora, de qualquer sorte, ele deveria lhe comunicar e ter conhecimento da sua anuência ou não do acordo, tá? É, existem colegas que não, não não sei dessa situação, tô ouvindo sua versão. Acabar que eu vou, dizer, vou dar o nome dele. Beleza. Tô ouvindo sua versão, né? É, Existem colegas que realmente Inclusive, o, o são equivocados ali no ato. Nome dele. São equivocados no seu ato, né? Que se puna também, porque não se pode ter esse tipo de comportamento, ainda que eticamente, o nosso estatuto é muito rigoroso. Vocês falam da polícia, mas o estatuto da ordem dos advogados do Brasil é muito rigoroso. Irmão, não. Sei não. É extremamente rigoroso, Esse, cara, esse cara não precisa estar advogado, não. Irmão, a gente tem um, hoje, por exemplo, nós temos um provimento que o advogado, ele não pode praticar atos que indiquem ostentação. O que é isso? Quer dizer, eu trabalho, eu compro um relógio bonito. Eu compro um carro bonito. Se tiver uma foto eu pousando com o meu relógio e meu carro, eu posso estar incorrendo em infração ético-disciplinar perante a OAB. Porque tem um provimento que nos veda nesse sentido. Advogado não pode fazer propaganda. Advogado não pode ter captação de cliente em massa. Existe uma série também de restrições ao exercício da advocacia. Condições? Até de exclusão, você tem possibilidade de exclusão. Você deixar de ser advogado. Tem várias. Advertência, um suspensão. Daí, né, irmão? Que... <risos> <risos> Atrás de... De, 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 de defender... Não vou ser defender porque não houve ataque, né? Na verdade, se do de casa houve defesa. E esse advogado, ele fez, cometeu crimes absurdos aí. Inclusive, em conversa no WhatsApp com a mulher, ele confessa ter enviado e-mails falsos pra denúncia, né? De policiais a, no intuito de prejudicar o polícia. Esse, e com os contatos que ele tem, até de CPM que ele estudou, de hoje oficiais que estudou com ele, ele fazer pedidos né? e aqui não andou muito por conta é uma coisa mais séria mas em outros setores, e outras áreas andou e aí eu não vou generalizar, você sabe o que eu estou falando mas realmente não é só na polícia que existe esse tipo de comportamento claro, existe esse tipo de comportamento na polícia na advocacia, no ministério público no judiciário é, nos médicos, nos dentistas nos esteticistas Existe gente de bem, de, de, de má índole, de, de má índole, em tudo que é lugar. O problema é que de má índole joga sujo. Né? E a gente tem que ser resistência. Rapaz. <risos> <risos> Deixa eu ver se tem é mais alguma coisa aqui do pessoal. Alguém perguntou se o policial pode advo é, ser advogado. Ele não pode atuar, né? Na verdade, teve até uma alteração recente no Estatuto da Ordem que o policial. Ele, salvo o melhor juízo, eu não. Confesso a você que assim, não é a minha área de militância, a área da ética da advocacia e etc, né? é, Mas teve alteração recente que permitia o servidor é, advogar em causa própria, em algumas situações, em causa própria. Ele pode se defender? É. Como é isso não. Aqui? Era uma advocacia. É, Assim, eu confesso a você que eu não me, me interei nesse Sim. sentido em relação a essa nuance específica, mas permitir que o servidor advogasse em causa própria, mas teve alguma repercussão também de impugnação disso, eu não, não me recordo bem se foi pra frente. O STF é, prejudicou isso, não foi? É, eu não, eu não, confesso a você que eu não me recordo, mas teve essa movimentação. Então, no geral, não, servidor público, é, via de regra, não pode advogar, tá? Algumas é, proposições específicas ali, é, ele não pode advogar contra a Fazenda que o remunera e etc, mas o policial não, não pode advogar. Outra fala aqui de Giovanni Ferreira, a Bahia é diferenciada mesmo. Vários policiais participando, criando podcast. Parabéns a todos, em breve pertencerei. Na verdade, não há proibição nem crime nenhum em você estar participando de podcast nem criar podcast. É uma rede social como qualquer uma ou outra. Então, não tem problema nenhum. Só se sustentar as perseguições, prepara o lombo, pronto, né, velho? Polícia não é coisa pior se enfrenta. É. <laughs> Lembrando que dia 5 da quinta-feira. Sazak vai estar aqui com a gente. Digital influencer. Porque o quê? Não, porque o podcast nosso aqui é o seguinte: tem o um dia policial e tem um dia que é aberto para outras áreas. Né? Porque a nossa atenção é abranger todo mundo e dá oportunidade a todos chegar aqui contar sua história de vida, né, o que sofreu, o que passou para chegar onde estão hoje. Então vai vir aqui deputado, vai vir aqui cantor, vai vir aqui advogado, quem quiser vir aqui, né, influenciadores já foram do tráfico, tem um hoje, né, já foram do tráfico, foi homossexual, hoje é pastor e ele prega de uma forma que se você parar para ver o vídeo dele você se arrepia, mano. entendeu? Então eu acho importante, interessante trazer esse pessoal da comunidade para cá também dessa oportunidade. De estar no podcast mais assistido do estado da Bahia. Sem dúvida, que o ambiente é democrático. Isso, pelo certo. Pelo certo. <laughs> então, quinta-feira, Sazaki vai estar aqui. Sazaki Danone. <laughs> a camisa aí, quem tiver interesse. O certo é certo, o errado é cobrado. O Record está aí, a caneca também. Pode Beleza? O Record está aí. Entra em contato com João Victor Queixinho. <risos> <risos> oh, mais alguma coisa que os senhores queiram sentar aí, pontuar? Hum, a conversa foi muito boa e produtiva. Primeiramente, agradecer aí a todos que ficaram conosco até agora. Agradecer a Davi por aceitar prontamente esse convite. Isso aqui estava ensaiado até alguns meses, né? É. Mas por questões de agenda tal, compromissos, a gente não conseguiu operacionalizar. Parabenizar aí a equipe. Parabenizar você, irmão. Parabéns mais uma vez pelo episódio 26, não é isso? 26. deixar meu fraterno abraço a todos aí e até a próxima. Eu também queria agradecer a todos e todos que ficaram até agora, mandar um abraço a essa audiência aí, é, agradecer a Tiaca também, em especial a Saturnino aí pelo convite, a todos que estão aqui na produção. É, ninguém se faz sozinho, né? É sempre isso. necessário. Com certeza. Eu na minha formatura eu disse isso que ninguém se faz Sozinho, sozinho. é sempre necessário um olhar de apoio e um ombro amigo. E eu não tenho dúvida que todos aqui já são seus amigos e eu acho que você vai prosperar por causa disso. Tá então perto, eu né? fico. Tem que apertar. Tá <laughs> Tem que apertar. <laughs> Mas eu fico feliz. Eu não. Eu acompanho o podcast de vocês. É... Assisti até um, um recente com um grande amigo meu, é Leandro Bahia, ah. que é do Core. Leandro Bahia treinou jiu-jitsu comigo das antigas, um cara que eu tenho uma admiração, até pelo policial que se tornou hoje, pela pessoa que ele é, um cara da porra. E fico feliz com o convite. Não, não tinha visto aqui nenhum advogado criminalista. Acho que sou. Pra... Quer dizer, eu vi André, mas André ele veio André... aqui. André da Spartan. Ah, sim. Ele eu veio aqui numa de... qualidade é. realmente de dono de clube, então não isso, veio de... Então me sinto muito feliz e honrado de tantos profissionais de extrema qualidade ter sido escolhido para ser o primeiro advogado criminalista a vir aqui apresentar uma visão diferente. Talvez a gente pense em alguns pontos diferentes. É, e isso é importante. O diálogo é importante. É importante. E eu, e eu, sempre que posso, reafirmo isso. A advocacia, ela é amiga da polícia. E a polícia, ela tem que ser amiga da advocacia. E o é. Na grande maioria dos casos. Né? Assim como eu tenho é, Saturnino como um grande amigo. Certeza que daqui pra frente terei você. Tenho outros grandes amigos na polícia. Na polícia civil, na polícia militar, na polícia federal. É, e estaremos aqui sempre a postos. Tal como vocês. para defender Aí, a sociedade. <laughs> <risos> <risos> bloqueou, bloqueou assim como vocês lá ele de novo. no intuito de defender a sociedade. <laughs> estaremos nós aqui também para defender aqueles e aquelas, até mesmo se porventura Deus me livre, um dia a ponta aí do direito penal, toque em algum de vocês para ajudá-los naquilo que a gente possa. Muito obrigado eu, pelo convite. Eu te agradeço, doutor, e espero nunca precisar. <laughs> e eu também <laughs> irmão, obrigado, obrigado a vocês aí, Deus abençoe tamo junto, valeu lembrando que os, é pelo certo, sempre o certo é certo, é errado, é cobrado e quinta-feira aqui, Sazak Danone eu que você vai trazer a veinha tamo uhum. junto